Bom dia. Alô? Bom dia, Romero. Primeiro a chegar. Bom dia, tudo bem, meu amor? Bom dia, Esté Silva. Foi a primeira a deixar o like pra Esté, hein? O Francisco II, Edvaldo III. Bora chegando, meus amores. Muito bom dia, turminha abençoada da nervosa. Deixa eu colocar isso aqui pra cima. Bom dia, Nath. Bom dia, Marquinho. Tudo bem? Como estão? Bom dia, Francisco, Tainá, Ludmilla, Denilson. Bom dia. Como estão vocês? Tranquilos? Bora chegando, turminha abençoada da nervosa. Vou colocar o negócio aí, pronto. Estão me ouvindo bem? Oi, Esté, tudo bem, maravilhosa? Foi nada, Eurinho, foi o outro ali, vai. Bom dia, Antônio! Bom dia, todo mundo! Sejam todos bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosinha! Bom dia, Fernando! Bora chegando! Bom dia, Gustavo! Chega mais! Bom dia, Adilson! Bora que hoje aqui nós tá com a carga diferenciada, hein? Bom dia, Gilberto! Bom dia, Lipton! Seja bem-vindo, Murilo! Santelino, bom dia, bom dia! Nós temos ainda hoje, Santelino! E aí, Sebastião, como você está, meu queridão? Sejam bem-vindos, meus amores, a mais uma livezinha da Nervosinha todo dia, a partir das 8 horas, mas sempre um pouquinho depois, né, gente? E aí, Isaías, Leandro, tudo bem também? Bom dia, sejam bem-vindos! Como estão vocês? Já tomaram aquele cafezinho da manhã? Ou ainda nem pensaram em tomar café? Rapaz, verdade, hein, Rangel? Sextou com S de quê, gente? Sextou com S de saudade. Eu não tô com saudade, não, mas simbora. Se fosse S de churrasco, mas cadê o S no churrasco, né? Bom dia, Robert William. Tudo bem, meu amor? Tô nervosinha hoje? Bom, eu não sei se eu tô nervosinha hoje ou se eu sempre fui nervosinha, não é? Até porque eu não sou a nervosinha. Bom dia, Isaías. Bom dia, Yasmin. Bora, turminha. Bora acordando que hoje é sexta-feira, dia de tomar um suco de laranja. Bom dia, patroa Jennifer, como está você? Bom dia, Silêncio, meu queridíssimo. Eita, que turma abençoada. Aê, Marquinhos, tá de volta, né, meu queridíssimo? É isso aí, eu digo isso. Pra quem tá chegando agora, obrigada a quem tá deixando aquele likezão, ou compartilhando, ou seguindo, sejam bem-vindos, obrigada. Obrigada, João Arthur. Wanderson chegou também com a gente. Paulo, eita, nós, hein? Bora, gente. Nossa carga aqui é uma carga especial, viu? É um tambor gigante, gente. É um tambor enorme, um latão aí gigante que a gente tá transportando aqui nessas estradas de desafio, hein? Bora ver se a gente chega num lugar com ela ou cai lá embaixo, hein? Ou um outro. Bom dia, Sebastião. Tudo bem, meu amor? Luiz, meu querido, quanto tempo? Tá bem você? Saudade! Bora, Adriano! Sebastião tá falando o quê? Que isso, meu? Oh, thank you, Sebastião. Thank you. Thank you so much. Wesley, bom dia. Amanhã é dia de trabalhar. Eita, nós, o Robert vai voltar a trabalhar. Fazer o quê, né, Robert? A vida é assim mesmo, você trabalha, você passa fome. Eu tô linda hoje, Marquinhos. Muito obrigada pelo elogio, meu bem. Já tomou café? Bom dia, Alisson. Como é que tá as coisas? Ei, Robert, descobri uma coisa sobre você. É verdade que quando a gente manda você falar Rodvin, você some? Pois é, foram 4 dias consecutivos de Rodvin que você sumiu logo depois. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Léo. Tudo bem? Bora, turminha. Bora acordar, hein? Bora que hoje é sexta-feira. Ah, não é isso não, Rodrigo. Chega mais, Sebastião. Tudo bem? Bom dia. Vamos acordar, turminha. Vamos. Isso na hora tá dormindo não, hein? Olha só, já são 8h22 da manhã. Oi, Hércules. Tudo bem, meu amor? Bom dia. Seja bem-vindo. Bora, Betânia. Alfredo chegando. Ah, você que tá chegando aqui pela primeira vez, gente. Olha, taca o dedo no botão da estrela e vê se vocês têm uma estrelinha grátis pra mandar pra Nervosinha, tá? Que se você nunca mandou, você consegue mandar a estrela de graça sem ter que pagar nada, tá bom? Ai, Jesus. Eita, minha Nossa Senhora. O negócio é eu acertar o caminho aqui agora, né? Ai, Nossa Senhora, Jesus. Gente, pera aí, viu que o negócio tá diferente, tá? Eita. Deixa eu ver se eu acerto o caminho. Ah, não. O barril afundou. Ai, Jesus, gente, não consegui. Pera aqui, ó, Leandro Lima conseguiu mandar estrelinha grátis, tá? Jesus, Leandro, tu viu aí, rapaz? Eu tentei, eu juro que eu tentei.
Ai, minha notas. A Mila me mandou um abraço pra Mila também, né? Meu queridíssimo Leandro Lima, muito obrigada aí de coração pelas 75 estrelinhas, fortalecendo a boa da nervosinha. Beijo, meu querido, obrigada de montão, hein? Tudo de bom pra você. Ai, ai, não tinha uma carga menor, não tinha não, Leandro. Hoje não tinha carga menor não, rapaz. A carga hoje tava grande assim, ó. Eita, meu, a carga entrou no negócio aqui, peraí, gente. Pera aí. A carga entrou dentro do negócio aqui, rapaz. Vamos devagarzinho. Pra quem tá chegando, chega mais. Seja bem-vindo. Ê, negócio, hein? Deixa eu colocar de meio-dia aqui que vai resolver aqui. Pera aí. Meio-dia. Isso, agora sim, hein? Agora é clarinho dos lados, certo? Bom dia, Clécio. Tudo bem? Cara, mas passou ali. Já deu um banho na carga, né? O tambor já tá enferrujado. Aí a gente molha ele, gente. Como é que vai ficar esse tambor, hein? Vai chegar lá só o ferrugem, porque o tambor não vai chegar mais não, hein? Bom dia, Quitéria, minha querida. Como você está? A música não tá muito alta não, gente. Dá uma olhadinha aí pra mim, Caterine. Se tiver muito alta, não sei. Olha só. Millie Smith. Gente, por que não tá aparecendo de novo o barulho das estrelas, hein? Ai, minha nossa. Paciência aqui comigo, gente. Deixa eu ver por que não tá saindo o barulhinho das estrelas. Eu acho que eu já sei. Quer ver? Não, não é isso não. Tá tudo ok, hein? Ê, meu, faz barulho não. Vamos ver se agora vai dar certo. Ô, Mili, beijo, obrigada de coração pelas 30 estrelinhas, fortalecendo a boa da nervosinha. Beijo, meu amor. Vamos aí pra frente, vamos. Eu pensei que era um tonel, que isso? Mila, minha maravilhosa, minha linda, obrigada por compartilhar, vem que vem, mulher. O Denilson também tá chegando lá de Três Pontas. Aqui em Minas Gerais, são cidades com esse nome, é mesmo? Você conhece Juiz de Fora? Bom dia, André, tudo bem, meu amor? Chega mais. Pode vir, pode chegar, gente. Se você estiver aqui pela primeira vez, arrote pra nós, hein? Exclamação, notify aí pra nós. Você é de Itapeva? Ah, tá bom. Itapeva é o quê? Ah, é São Paulo. Achei que era Minas também. Bom dia, Luiz Carlos. Seja bem-vindo. Minha querida Mila, maravilhosa. Que faz live aí do nosso queridíssimo FF, né, ô Mila? Ô Mila, e cadê o GTA, mulher? Até hoje eu esperando, hein? Bom dia, Flávio. Tudo bem, Rafael? Eita, menino do céu. Jesus. Flávio Carvalho, tu viu isso aí? Se eu tivesse colocado o volante um pouquinho mais pra lá, nós tínhamos descido com tudo de novo, viu? Ô meu, deixa eu devagar aqui, gente. É o que vocês sabem, né? Esse acelerador meu aqui, ele acelera sozinho, né? Aí é isso. Rafael Pérez, tudo bem, meu amor? Bom dia, como está? Bom dia, Bruno Santana, Nazildo também chegando. Buzina para vocês. Roberto Santos, chama, Adalberto, para frente. Alberito também deixou o likezão. Eita, nós, hoje está cheio de patrão. Combustível de quê? Não. Não é esse tipo de combustível, não, meu amor. Que é isso, meu bem? É combustível de... De nada, brincadeira, é só o tambor, ele tá seco, tá? A música não está alta não, beleza, então tá bom, porque pra mim tá, negócio estranho. Tá baixo pra vocês e alto pra mim, né? E aí, Alveri, como é que tá o homem, bom todo? É por aqui? Oxe, é, pra mim já tinha vindo aqui, não? Será que eu errei o caminho? Ai, minha Nossa Senhora, bom dia, Elismar. Ô, nós aí, mais estrelinha, mas o barulhinho não tá saindo não, mas já sai, viu, gente? De pouquinho em pouquinho nós chega lá, né? Meu queridíssimo... Vou colocar isso aqui pra cá. Querido João Vitor Gonçalves, muito obrigada de coração pelas 25 estrelinhas, fortalecendo a bobada nervosinha. Beijo pra você, meu amor. Muito obrigada aí, tá? Por fortalecer com estrelas. Ajuda muito a nervosa. Fico muito feliz, muito grata. Simbora! O barulho da estrela que é bom, tá por aí, né? Ai, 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 gente. Jairo tá lá em Rio Branco, no Acre. Seja bem-vindo. Errei o caminho, novidade. Verdade, né, gente? Estranho seria se eu acertasse o caminho, porque errar já é de costume. Meu querido Moisés, chegando. Vamos, Moisés. Como é que tá o homem? Bom todo? Bom dia, vem que vem com a nervosinha. Bom dia pra Nelito. Nelito, bem-vindo, Nelito. É pra cá, Nelito, que eu tenho que ir. Como é que eu faço agora? Eu acho que vou fazer assim, vou fazer a curva aqui na frente, vamos lá. Bom dia, Frederico, tudo bem com você, meu amor? Seja bem-vindo.
Não, é pra frente, caminhão. É pra frente. Ih, rapaz, o caminhão tá colando seca aqui, gente. Vê se pode. Ah, não pode não. Eu não deixo. Vai. Ih, deixa eu dar ré. Uai, meu, do nada o caminhão tá colando seco. Eu, hein? Eita, quase levei aquele carrinho. Menino, o carrinho passou com tudo, não viu eu aqui, não, certeza. Aquele dia foi mesmo. Oi, Diogo, tudo bem, meu amor? Bom dia, como está você? Ai, ai. Verdade, teve uma vez que eu fui fazer uma entrega de uma carga, eu passei 3 vezes pelo lugar de entrega e errei. Passei direto pelo o destino 3 vezes, gente. 3! Nossa senhora, você faz questão de lembrar, né, ô Leandro, tu não esquece esse dia não, né, danado? Mas, rapaz, e aí, Joelito? E aí, Nina, tudo bem? Oi, Matias, tudo bem também? Bom dia! Bom dia, Terezinha Teodoro! Como está você, queridíssima? Nina! Hello, long, good morning! Oi, Elton, bom dia pra você também, pro Leandrinho chegando! Rolson! Rolson! Ué, Rolilson! Jesus, uma coisa assim, seja bem-vindo, meu amor! O que importa é que você tá por aí, tá bom? A barbeiragem aqui com certeza continua, viu? Simbora! Vamos lá, vamos lá! Bora buzinar! Pera! Eita! Eita, Jesus! E agora? Ih! Nossa, tá com calor essa hora, Diogo! Sério, tá quente? Olha, Diogo, aqui o dia tá assim nublado, sabe? Não tá quente aqui não, mas também não tá frio, tipo. Sabe quando não tá quente nem frio? Tá um negócio assim bom, entendeu? Um clima agradável, tá de boa. Ontem mais cedo tava frio, aí hoje de manhã eu tava com blusa de frio, mas eu acordei com calor, né? Pessoal que tá chegando aí, sejam bem-vindos, tá, meus amores? Obrigada pela presença desde já. E ó, pra frente que se anda, turminha abençoada. Bom dia, Nair. Bom dia, Misael. Bora, Israel. Chega mais, Damião. Pra frente, Damião. Bora andar nesse estradão aqui, rapaz. Tem que ter uma coisa muito boa aqui pra andar comigo, tá, gente? Coragem. Vocês têm coragem? Se você tiver coragem, é só vir comigo, tá? O resto vocês não precisam, não. Só de coragem. Tiago Lotério, meu amor. Bom dia. Nada, Nair. Essa aqui é onde eu faço, tá? Bom dia, Márcia! Márcia Mendes! Bom dia, Mohamed! João de Paula chegou, sejam bem-vindos, meus amores! Agradeço a presença de todos! Vem tomar café! Vem tomar café se você tem que sair para trabalhar hoje mais tarde! Já pega o cafezinho aí se tiver feito, se não tiver feito, aí eu já não sei, né, gente? Porque esse negócio é. O meu café eu já tomei, tô acordada desde as. Na verdade, eu não tô acordada desde as 4, não. Eu acordei 4 horas, 4h30. E aí, claro, né, gente? Quem tem gato aqui? Você tem gato? Sabe que quem tem gato não dorme direito, né? Pois é, eu tenho logo dois, tem a Janinha e o Salenzinho. Eles me acordaram de 4h30 da manhã, só que depois eu peguei no sono depois e acordei às 6. Aqui não tá o tempo misturado? Ai, ai! Como assim o tempo misturado? Eita, nós! Alex, seja bem-vindo, meu amor! Beijão pra você, obrigada por me seguir, tá? Seja bem-vindo! Continua aí, viu? É isso aí, gosto desse jeito. Ai, ai, fala, Misael, como é que tá o homem? Ai, ai, hein? Bom, gente, vamos ver se a gente chegou de cima com essa carga, tá? É uma carga única, uma entrega só. E o negócio aqui é assim, fazer a estrada completa sem cair lá embaixo. Essa é a parte difícil, né? É você levar essa carga aqui sem cair, porque é muito difícil. Acaba que nem tanto, mas de vez em quando você acaba fazendo a barbeiragem aqui com o caminhão e ó, cai lá embaixo. E a queda é grande. Já foi pra academia? Ah, você já foi pra academia, já tomou banho, né? Ah, entendi. Já comeu? Isso nos seus sonhos, né, Diogo? Porque ainda nem levantou da cama, né? Aqui falei a verdade mesmo. O sol tá tímido? E é mesmo? Eu não tô tímida, não, hoje. Brincadeira, Leandro. Como é que tá, raio de lua? Maraísa, minha queridíssima. Bom dia. Deixa eu buzinar pra Maraísa que tá chegando aí. Bora, Maraísa, pra frente que se anda. Seja bem-vinda com alegria. Oh, não, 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 não. E agora? E agora, gente? Pera aí, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Aproveitar. Ah, foi. Gente, e agora? Gente, como é que eu faço? Será que dá pra voltar? Eita, minha nossa, gente. Deixa eu ver aqui o diferencial.
rapaz. E agora, Misael? Gente, agora, será que eu consigo subir? Não, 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 freia, freia, freia. Não, não. Alguém me ajuda a puxar aqui, gente? Segura aquela parte lá de trás. Caterine, mulher, me ajuda aqui, Caterine. Tô na minha madeira, e agora, madeira? Ai, Jesus, não faz isso, não. Não cai lá embaixo, não, que eu vou ter que chamar o guincho. Eita, Jesus, Senhor, abençoe. Vai. Isso. Vai. Não, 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 não. Ai, gente, peraí, viu? Não desisto agora, não, hein? Ui, caçamba, meu irmão! Ah, não! Faz isso comigo, não! Gente, eu acho que agora não volta mais, não, hein? Tentamos, né? Tentamos, mas não teve. O tambor vai descer, gente. O tambor vai tomar outro banho aqui. Vamos encher o tambor lá de água, então. Ih, cadê a água? Eu acho que esse tambor vai ficar amassado, turminha abençoada. Ih, não deu. Tentamos. Olha o tentando. Olha o caminhão tentando voltar aí. Ó. Eita, menina, esse caminhão aqui tem coisa na roda da frente? Tá danado! Oxi! Que danado esse caminhão! Ai, gente! Vai não, tentamos, tá? Vamos ter que voltar, gente. Vamos ter que voltar. É isso. Ô, Caterine, clipa pra mim 17 minutos à madeira. 17 minutos. Por favor. Aí coloca lá, tambor caindo, 17 minutos. Marca pra mim, por favor, Modera. Modera abençoada. Marca que depois te dou R$ 1. Ai, gente, então eu subi com a câmera zero porque, entendeu? Não deu certo. Ah, licença. Peço licença, não é pra contar a minha história? Não é pra contar a minha história. Minha história vocês já conhecem, né? Só quero colocar aqui na minha live também pra ver como é que tá. Cadê eu? Achei, me achei. Pronto. Pronto. Prontinho de novo? Agora bora! O dia que o caminhão ficou pendurado nas alturas. Rapaz, pois é, eu tentei voltar ali, gente, mas não deu certo não, tá? Quem sabe amanhã, talvez, quem sabe. Bom dia, Douglas! Bom dia, Miguel! Seja bem-vindo! Bom dia pra vocês, Diogo! Fala comigo, homem! Diogo é todo tímido, nem fala com a nervosinha, gente, como é que pode? Eita, minha Nossa Senhora, Felícia! Isso, Felícia, vai mexer no celular enquanto tá na direção. Fala, Jesus do céu. Ô, gente, pera aí, tá paciência comigo. Vai, Felícia, vai mexer no celular enquanto tá na rota. Jesus, gente, calma aí que a carga não tá ficando, não, tá? Paciência comigo. Paciência comigo. Aí. Ai, sorry. Não deu, né? Foi com tudo, turminha? Ai, gente, tá danada, hein? Bom dia, Daniele, tudo bem, maravilhosa? Marcos a caminho, meu querido, bom dia, tudo bem? Como é que tá as coisas? Ih, rapaz! Deixa eu frear aqui rapidinho, vamos ver se mais sobe agora, hein? Nossa, o caminhão desceu com. Tu ri, né, Caterine, sua danada? Danada! Bom dia, Ivan! Ô, Diogo, meu amor, obrigada por renovar a assinatura com a nervosinha, tá, meu anjo? Coisa linda! Olha aí, se o Diogo não renovou a assinatura pra mais um mês com a nervosa. Obrigada, tá, meu amor? De coração, Diogo. Um ano! Um ano! Aniversário de um ano de assinante, Diogo. Apareceu aqui pra mim, coisa linda! Aí, gente, o Diogo Rodrigues já é assinante da nervosa há um ano. É muito tempo, né? Diogo, obrigada, viu, Diogo? Obrigada por estar aqui comigo até hoje, tá? Ó. Muito obrigada pelo companheirismo, sabe? E aí, Natanael, bom dia, Bruno. Ah, então, Bruno. A gente cai, mas a gente levanta, entendeu? A vida não é assim? A gente não leva umas quedas, a gente não leva uns tombos, mas a gente não levanta? Sai catando cavaco? Então, aqui a gente também faz isso.
Ai, oi, Letson, tudo bem, meu amor? Bom dia. Marcos e a Canine fortalece a nervosinha. Vem, Marcos, como é que tá o homem? Vai trabalhar hoje aqui em casa? Me diga. Me conte mais. Conte-me mais sobre vocês. Me conte você que tá chegando aqui pela primeira vez, que eu tô vendo que hoje tem muita gente nova aqui. Então já aproveita, gente. Vem aqui, conversa comigo. Me fala como é que vocês estão nessa manhã. De onde vocês estão falando? São Paulo, Rio de Janeiro? Tem alguém aqui da Paraíba? Hoje, que chegou aqui hoje? Quero saber, hein? Eu também sou paraibana. Moro em Minas. E vocês, são de onde? Mora onde? Fala comigo. Ô, Diogo, obrigada pelas estrelinhas, Diogo. É, tá sem tocar, mas obrigada, tá, meu? Ai, ai, Diogo, valeu de coração pelas 10 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Beijo, meu patrão. Gosto de você de montão. Não todo dia, mas às vezes eu gosto de você, tá bom? Aqui nós fala a verdade. Olha, o Letson falou que mora lá em Santos, Santos, São Paulo, né? Seja bem-vindo, meu querido. Bora, quem mais? Onde vocês moram? Vai, quem em São Paulo aí? Fala eu. Alô? Salve pro raio de sol, agora sim. Tá na rua hoje, Marcos? Hoje é dia então, né, meu querido? Bom dia pra Júlia Farias, você também fez, Júlia? Ai, ai, sejam bem-vindos. A Júlia tá aí, eita, mulher bonita, rapaz. Chegou chegando, hein? Bora, Júlia, vem com a nervosinha aqui. Ih, mas já tá chegando nas 300 reações, é isso mesmo. Gente, obrigada quem tá aí, ó, subindo. Tô vendo aqui, ó, o Diogo subindo em coração, o Gilvan também tá subindo em coração, junto com a Júlia Farias. Obrigada, gente, pelos corações aí, pelos joinhas. Vocês estão fortalecendo bastante, hein? Muito obrigada. Não, não, neve. Boneco de neve, isso não é... Isso é um tambor, entendeu? É um tambor gigante. É isso. É que ele é diferenciado mesmo, assim. Oi, Miriam, tudo bem? Bom dia, Marcelo. Disseram que tu é barbeira Menezes? Mentira, quem falou essa mentira pra você? Me conte que eu vou atrás dessa mentira, viu? Ó, não me chama de barbeira não, que eu não sou não. Mentira, eu sou. Quem te falou, tava falando a verdade, Menezes. Sou barbeira mesmo, né? A gente tem que aceitar o que a gente é. Ou então tentar melhorar, né? Já, se não for uma coisa boa. Mas ser barbeiro é bom. Aqui nessas voltas tudo bem. Só não pode ser barbeiro de verdade na rua, né? Aí o negócio é diferente. Bora, Robert William. Oxe, Robert, tu ainda tá aqui? Rode 20 então, Robert. Leandro, se prepara pra ele sumir, viu? Oi, Fred. Luana Araújo. Vem que vem com a nervosinha. Salve o Luiz Carlos. O quê? O Glória? Ah, não! Nossa, Marcos, a Camila entendi outra coisa que você falou aí, meu anjo. Minha Nossa Senhora. Barbeira não é a nervosinha? Como não? Pera aí. Oxi. Ih, gente, aquele carro ali ficou mesmo na minha frente, vocês viram só? 9! Ah, Robert, pelo amor do Senhor, né? Senhor do Senhor, Nossa Senhora. Quer me deixar sem salário esse mês, é, Robert? Não tem condições, não, meu bem? Oi, Ítalo! Bom dia, Ítalo Pinheiro! Como é que tá o homem? Cadê seu filho também? E sua mulher, tá voltando também? Como é que tá a família? Ô, oh, devagarzinho! O Tilápia tá aí, né? Ai, ai, depois desse dia o jogo nunca mais brincou comigo, cara. Culpa da Caterine que ficou chamando de Tilápia. Só porque, entendeu? Alton, bom dia, Alton Jorge, de onde que tu fala? Oxi, ele é bom com todo mundo, Robert. Vai de novo, vai de novo. Will Silva, bom dia com alegria. Vem que vem com a nervosinha. Coloca na parte interna, vou te mostrar, meu queridíssimo, como é, né? A parte interna aqui. Só que nessa rota, meu anjo, não dá muito certo pra andar em uma estrada com a rota de dentro. Com a parte de dentro, não, porque você não enxerga direito, não tá andando, não, tá vendo? Ó. Mas é assim a parte de dentro, é bem legal também. Mas, aí, tá vendo? Não dá muito certo não, gente. Jesus do céu. Ih, rapaz, saiu diferenciado aqui o negócio. Será que sobe agora? Eita, nós. Ô, Diego, tudo bem? Saudade, rapaz. Olha quem chegou hoje por aqui. Galerinha, não esqueçam de ativar a exclamação Notify, tá? Ou então vocês clicam na tela e ativa o sininho que aparece desse lado. Que aí, todo dia de manhã você recebe notificação minha, beleza? Ah, Diogo, pelo amor de Deus. Bom dia, Thiago. É um Renault hoje que nós tá, né? Isso mesmo, Ítalo. Klebert, George, bom dia. Ih, gente, peraí. Vai lá. Oi, Will, tudo bem, meu amor? Bom dia.
Saindo de férias, Gilvan? Ai, Jesus. Vamos lá, hein? Ah! Deixa eu dar uma rezinha aqui, turminha, devagarzinho. Eu sou barbeira, é? Ah, deixa de conversa que eu não sou barbeira, não, mano. Eu não sou barbeira, não. Pra viver de barbeiragem. Fagner, guitarrista. Ô, patrão, tu veio aqui ontem, patrão Fagner. Falei contigo, mas aí eu não sei se tu sumiu ou se foi tu que falou e eu não respondi. Me desculpe de qualquer jeito, tá, patrão? Como é que você está? Tudo bem, meu amor? Ela nem lembra do clipe. Não lembro mesmo, não. Não lembro mesmo, não, Jô. Queria dizer que eu lembro, mas eu não sei de que clipe você está falando, não, tá? É a maior verdade aí. Não mentiu, não. Não mentiu, não, porque eu realmente não lembro. Você também é tímido, Marcos? Ai, gente, olha, negócio de timidez o quê? Bora, Leandro, bom dia. Eu não sou tímida. Já fui muito, mas hoje em dia não, né? Bom dia, Gilvan. Gilvan Bahia, tudo bem? Claudio, se deixando likezão, fortalecendo de montão. Obrigadão, meu patrão. Vamos, turminha abençoada. Bora, bora de altas rodas. Vai me mandar? Não me manda não, que eu não quero não. Que nada! Peço desculpa de qualquer jeito, Fagner. Como é que você está hoje nessa manhã aí de sextou, hein? Sextou, Fagner. Sextou com S de saudade ou com S de... S de quê? De churrasco? Oi, Mia! Linda e barbeira. Ai, que coisa linda, né, Mia? Além de linda barbeira, vê se pode, Mia. Obrigada, minha linda. Você é linda e maravilhosa também. Seu cabelo é lindo, inclusive. Eita, Claudice, a Roche. Ai, Jesus, Marcelino, Jefferson. Minha nossa. Esse sou eu. Esse alguém sou eu. Ai, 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 sou eu. Eu mesmo sou nada, minha menina. Aí, ó, gente, meu Insta aí, pra quem quiser acompanhar, é Felícia Fink, tá? Vai lá me mandar o clipe, não me mande não, viu? Não me mande não, viu? S de solidão lá! S de solitude, não solidão! Bom dia, Chinaski! Como é que tá o homem? Carlito Oliveira de Moçambique, arrocha, meu querido! Bora buzinar aqui pra vocês acordar! Mia, obrigada pelo seu coração, viu? Já é meu, minha filha! Agora nós não dividimos mais com ninguém, seu coração é meu! E é isso, pra frente se anda! Chega mais o bigode que tá todo dia com a nervosa, o neto. Vamos lá, gente, vamos lá. Barbeiragem nós tem, mas não todo dia, né? Ih, levei o carrinho ali, ó. Certeza que esse era o carro do Robert. Foi quase. É isso. Sextou com F de Felícia. Uai, mas sextou com F? Uai. Josemar, bom dia, meu querido. Obrigadão pelo likezão. Vem que vem de coração. Olha aí, sextou com S de salame. Ah, beleza, viu, Caterine? Ai, gente, ó. Não me surpreende, Caterine. Não me surpreende você falar uma dessa. Quem chegou ali foi o Theo Gattoni. Gattoni não, né? Gatão, digo. Theo Gattoni, bom dia. Meu senhor do céu, Theo. Desculpa aí, cara. Eu errei teu sobrenome, foi sem querer, viu? Ai, ai, bom dia, irmã. Bom dia, Edileuza, Cássio. Ah, porque sexta em inglês é Friday, né? Agora tudo faz sentido. Agora tudo faz sentido, meu bem. Esqueci que você manja dos inglês, perdão. Sábado com S de Felícia. E o S em Felícia, cadê, rapaz? A Thaís de Areia, como é que tá suas férias? Tu viu, né, Theo? A gente aqui manda as coisas na caruda. Rapaz, aqui não tem barreiras pra nervosinha, não. Eu saio tropeçando em todas as barreiras e vou pra frente, meu querido. Bom dia, PH. Bom dia, Angelita Gomes. Angelita, é tu mesmo. Eita, Angelita. Esse carro aqui... Deixa eu voltar aqui tentando levar ele. Meu filho, saia do meu meio. Tem que ter coragem pra andar comigo nessa estrada, viu? Oxe, pra frente, caminhão. Vai! É pra frente que se anda! Aí, ó. Licença! Vai! Ai, ai! Simbora, Johnny! Como está você, meu amor? Vamos, vamos, turminha! Olha só, pra quem tá chegando pela primeira vez, vê se vocês têm 75 estrelinhas grátis pra nós, hein? Olha aqui nesse ícone da estrela. F, né, de... Hã?
Ah, tá, você tá falando com o Leandro. Eu não entendi, foi nada ali, rapaz. E aí, Alves, tudo bem? Bom dia. Ótima sexta pra você também, meu bem. Nossa senhora, a semana passou voando, né, gente? Nossa, desde semana passada que eu tô assim, meio aqui, meio mil coisas pra resolver. Nossa, ontem eu fui estudar, só passei raiva, gente, ó. Sinceramente, eu tava treinando ontem um negócio que eu tô estudando. Nossa, me irritei. Johnny, tudo bem? Pelo menos eu consegui estudar inglês, né? Assistindo a live mais as crianças. Ah, sério? Os seus filhos estão aí? Não foram pra escola hoje, não? Ou ainda vão? Bom dia, William Toledo. Tudo bem? Tu estuda o quê? Inglês? E também day trade ou hotel? Só estudo, tá? Não pratico. Só estudo. Tem o melhor professor, então, né? Não vou perder essa oportunidade. Bom dia, Johnny. Bom dia, Giovanni. Bom dia, Moraes. Meu querido Alves, muito obrigadão aí por compartilhar, tá, Anjo? Moisés tá lá em Santa Maria, seja bem-vindo. Santa Maria é onde, Moisés? Liga pra nós, conta pra mim. Me diz o que você está fazendo. A Fê encarou esse dia. Cadê nem, mulher? Uai, tu não explica as coisas? Tu quer que eu entenda de primeira? Tá achando o quê? Johnny Quest! Ô, Johnny! Obrigada, hein, Johnny, por seguir a nervosa, tá, meu querido? Exclamação noite vai pra nós, vai, vai, vai. Devagarinho, vai, vai. Ah, você tem outro dois, mas não tem nessa cidade. Como é que faz pra ter? Ih, rapaz, isso aqui você compra, tá? Olha só, pra você comprar esse mapa aqui, você tem que falar com o nosso queridíssimo Josimar Gaming. Beleza? Ele também faz live de Euro Truck. E ele é o dono, é o cara que fez esse mapa aqui. Fala com ele, tá? Josimar. Ele que vende esse mapa aqui que eu tô usando, beleza? Na verdade, eu não sei se ele vende esse mapa, mas eu acho que ele vende. Você tem que ver com ele. Eu sei que eu comprei com ele. Vem lá com ele, rapaz. E aí, Ataíde, bom dia! Amanheceu o quê? Ah, foram... não amanheceu... Não. Ah, não foram porque amanheceu maior chuva, entendi agora. Depois de 2 anos aí... Fagner, nervosinha é assim, meu bem. Eu demoro pra entender, mas quando eu entendo, tá bom? Gente, deixa eu escrever uma coisinha aqui pra vocês, ó. Eu vou deixar aqui no comentário fixado. Ô, Mia, as estrelinhas você compra pra mandar pra nervosa. Agora, se você nunca mandou estrela, você pode tocar no ícone da estrela e ver se você tem 75 pra mandar de graça pra nervosa. Nem sempre tem, mas se você tiver, bom, né? Ajudar a nervosa a pagar os boletos. É, meu Insta, eu vou deixar no comentário fixado. Insta. Insta. Pera, deixa eu escrever esse negócio certo. É Felícia Fink, tá? Deixar aí no comentário meu Insta aí pra quem quiser me acompanhar lá. Belezinha? Belezinha, né? Entenderam, né? Deixa eu fixar agora. Fixei, pronto. Bora, bora. Aê, pronto. Vê aí, galerinha. Comentário fixado é meu Insta. Não tá linkado hoje, não, tá? Tá só o nome. Pesquisa lá na negócio lá. Felícia Fink com 2K no final. Na verdade, é um patinho? Hã? Hoje, como assim, um patinho? Bom dia, Carlos Augusto. Bora, meu queridíssimo, bora, bora, que hoje é segunda, não, sexta, digo, segunda armário e a segunda de novo, tá brincando, né? Armário tem que fazer tudo que eu fiz essa semana novamente, quero não, viu? Não faz bem pro meu coração. Seu pai cair, chama ele, Deon, chama ele aí pra fazer barbeiragem comigo, ele sabe dirigir. E aí, David Luiz, bom dia, Everton. Bora, meu querido, pra frente se anda. Devagarzinho, mas chega lá, né? O importante é chegar. Ninguém sabe se chega hoje, mas não chega, turma. Bom dia, Jefferson. Tudo bem? David, deixa eu trocar essa música aqui, gente. Paciência. Ai, nossa senhora, a música é mal parada. Eu gosto daquela pire. Não tem, mas tudo bem, né? Meu cabelo está assim. Comporte-se. Fazer como minha mãe falava comigo quando eu era criança. Comporte-se, Felícia. Comporte-se. Eu nunca me comportava, né? Mas tudo bem. Amo sua... Ai, senhor Theo do céu. Theo, eu não posso, eu sou um pouco viciada em fazer compras, entendeu? Eu saio dividindo minhas compras em 3, 6 vezes, né? Mas eu compro, Theo. Eu comprei, é que eu ia comprar uma bolsa, entendeu? Eu falei, ah, eu só tenho uma bolsa pra sair, né? Theo, aí eu comprei uma, aí eu achei uma bonita, comprei. Aí eu olhei lá pra baixo, tinha outra bonita, comprei. Aí tinha outra que eu achei bonita também. Comprei 3 bolsas, Theo. Falta chegar um óculos que eu comprei também, outro vestido que eu comprei. Falta chegar umas maquiagens. Ai, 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 alguém me segura, gente. Ó, falar nisso, dia 10 tá chegando, né? 10 do 10 é dia de compra lá na Hopi.
E depois lá na outra também, né? Shein, como é que fala, mano? Eu não sei falar o nome da negócio, não. Bom dia, Daniel, tudo bem? Eu sou a nervosa das compras. Devia tudo em 3 ou 6 vezes sem juros e sai pagando. Pegar aqueles cupons de desconto. Que? O fofucho tá na área. Ah, o Jonathan. Ah, meu amor aí, né? Chegou. Meu amor chegou. Ai, ai, peraí. Bom dia, Jonathan Marques, amor da minha vida. Dormiu até tarde hoje, meu amor. E aí, Manuel, tudo bem? E aí, Igor, chega mais. Bom dia, Thalisson. Bora, Bruno, vem com a nervosinha. Que eu sou barbeira, mas não é todo dia. Aí, ó, não tem, o Jonathan nem consegue chegar assim de boa, né? Ficar escondido, porque o pessoal já fala que ele tá aqui, cara. Não tem como, não. Ai, Theo. Theo, eu não aguento ver um cupom, não, Theo. Eu não aguento ver um frete grátis, não, Theo. O negócio é meio assim, entendeu? Eu saio comprando e é isso, é isso. Marcos Campi, tudo bem? Eita, Marcos. Então quer dizer que agora, Marcos, você tá trabalhando sozinho? O Martins agora tá de férias, né? Sobrou pra você, meu querido. Aí, tá vendo? Fazer o quê? Cheinho? É o quê, Caterine? Eu não sei falar as coisas certas, não, viu, Caterine? Mas você dá gosto, viu, minha filha? Tiaguinho, como é que tá o homem? Tranquilidade? Oliveira, bom dia. Ai, ai, minha Nossa Senhora. Vamos devagarzinho, viu, velho? Oi, Maurício, Rodrigo Moreira. Aprende que você anda, turma. Patrício Duarte também tá aí, né, Patrício? Eita, minha danada, hein? Felícia Marques. Marcos Acamine, você para com isso, Marcos Acamine, hein? Você para com isso aí, ó. Respeita o patrão. Ai, ai. E aí, Jean, bom dia. Bom dia, Oliveira. Como é que tá as coisas? Bora chegando, hein? Ô, gente, pera aí. Não é pra cá, não. Não é pra cá, não? Não é pra cá, não? Licença. Será que eu consigo dar a curva aqui, gente, nessa estrada? Deixa eu tentar aqui pra frente, vai. Deixa eu tentar um tá reto. Ou talvez um não. Talvez eu não tente onde tá reto, não, tá? Talvez a próxima vez eu tente, assim, onde tiver reto, porque dessa vez não foi, não. Ai, meu nossa, pra onde é? Pra lá, vai. A Fê, eu não. Hã? Eu o quê? Jesus, minha carga entrou dentro do chão. Ai, gente. Ai, minha Nossa Senhora. Nossa, Marcos, deve estar ruim aí, né? Trabalhar sem o seu amigo. Eu consigo imaginar. Eita, será que isso aqui sobe agora, gente? Oi, Léo Oliveira, tudo bem, meu amor? Chega mais. Bom dia, Lucimar. Eduardo, tudo bom? Ih, meu. Será que sobe? Vamos ver, né? Lá está aí tentando. Vai, vai, negócio. Oi, Jorge, tudo bem? Tanque de gasolina, cadê? Bom dia, Zé. Obrigada por compartilhar pra nervosinha. Ajuda muito, meu amor. Ó, Gil aí. Bora, Gil. Sobe, negócio! Tá danado de bom. Cadê vocês, hein? Cadê o pessoal aí que faz exercícios? Vamos, cadê os fossudos aí pra me ajudar a empurrar essa carga? Ou chama logo um trator, que fica mais fácil, né, gente? Deixa eu ver se isso aqui tá ativado, diferencial. Esse diferencial não tá fazendo diferença não, viu? Tá danado, hein? Deni Gomes também tá aí, bora, Deni. Corde, Edvan Silva. Eu tô quase soltando a carga, gente. Vamos tentar mais um pouquinho, vai. Tô bonita de azul, Deni. Azul, né? O caminhão, né, que tá azul, tá falando? Ai, ai, ai. Na verdade, é verdade, né? Eu nem vim com a roupa da cor do caminhão. Eu esqueci. Ih, rapaz, Felícia. Esqueci de trazer o caminhão da cor da roupa, a roupa da cor do caminhão. Ó, oh, totalmente. Deixa ele. Eita, minha nossa, saiu? Ah, saiu, mas entrou? Tá brincando, né? Vai! Oxi! Oi, Jefferson Nogueira, tudo bem, meu amor? Ah, deixa ele. Ô, Robert! Não fala do fofo, não. Não fala do meu amorzinho aí, não, rapaz. Ai, ai, ai.
Ô, Deni, vem cá empurrar com a Caterine. Vou chamar o Deni e a Caterine e o Robert. Ficam aí de engraçado, mexendo com o Jonathan. Na verdade, me estou deitado. Ah! Que isso, mas já são 8h58, tu viu, Jonathan? Soninho bom, hein? Soninho bom esse aí, meu patrão. Ai, ai, peraí, gente. Pra frente de novo, que não foi, não. Oi, Jurandi. Obrigada por compartilhar. Ai, meu nossa. Bom dia, Carlos. Bom dia. Rapaz, o Jurandir tá mandando a força aí pra nós, hein? O Jurandir tem a força, bora, Jurandir. Cuidado, Carlinhos. Sai da minha frente, meu querido. Ai. Bom dia, Alisson. Tudo bem contigo? Bora aqui, vamos. Obrigada, Dione. Nós. É nós, não sei, né? Mas. Ai, gente, rapidinho. Vocês viram que eu deixei o link do meu... Link não, né? O meu Insta aí no comentário fixado, né, gente? Felícia Fink. Depois vocês vão lá. Não esqueçam, não. Robert, seu besta. Para com isso, rapaz. Ô, oh, deixa não, Jonathan. Não deixa, não. Oi, Raul. Raul Seixas. Seja bem-vindo. Brincadeira, viu? Estou nervoso, só pode. Poxa. Errei aqui, ó. Ó, errei. Errei. Mas tudo bem. Ai, ai. Oi, Johnny. Nossa, gente, a carga tá querendo andar pra baixo, meu. Acho que... Eu não sei o que é isso, não. Totalmente sem querer, tá? Eu acho que é o volume que tá faltando uma peça. Nossa, que desculpa antiga é essa, cara? Eu dava essas desculpas de primeiro quando eu fazia uma viragem. E aí, Daniel, como é que está o homem? E aí, Gi? Ciela, bom dia, tudo bem também? Bom dia! Bom dia! Número de quedas, 4, e contando. Já foi 4 vezes que eu caí? Mentira! Ah, não foi não, Leandro. Essa conta só tá errada, viu? Ó, oh, vou pagar um professor aí de matemática pra você aprender a conta. Tá errado, foi só uma vez, a primeira agora. Só vai ser uma mesmo, essa daí tu viu, né? Caiu a pecinha aqui do volante. Ó, oh, JF, esqueci de estar na tua live, JF, me desculpa. Nossa, esqueci totalmente. Oi, GPS, cadê Dona Lucélia? Ah, mas menino... Olha quem tá aparecendo, se não é o GPS, faz tempo que eu não te vejo, hein? Minha placa de vídeo é uma GTX 1660 Ti, ô... Abílio. Mas eu queria tanto uma 3060 Ti. Mas querer não é poder, né, gente? Vamos ficar só querendo por enquanto. Uma queda a cada 10 minutos? Verdade, né? Se foi 4, nós estamos em 43. E aí, Aguinaldo, bom dia, meu amor. Eu vou hoje, tem hoje, JF. Nossa, que... Se eu for, eu vou amanhã. Hoje é que... Não, hoje eu vou ficar em casa, então tudo bem. Tá mais de boa, é mais fácil. Henrique Gabriel. Nossa, é muito ruim ter que sair na rua, mano. Vontade só de ficar em casa mesmo. Ai, você é pai agora? Como assim, menino? Tu sumiu faz 2 meses e agora tu é pai? Parabéns. Como é o nome da criança? Que tenha saúde. É o mais importante, né? O resto a gente resolve, né? O GPS. Como é que tá a sua esposa, beleza? E aí, Elias Moreira, bom dia também. Como é que tá? Tranquilo? Bom dia, com alegria também, abençoada. Simbora! Bora, Nilcim! Amanhã não vai ter? Por que não, rapaz? Tem que ter todo dia, JF. Deixa de conversa. Você só faz na semana? De segunda a sexta? Oh, coisa boa, hein? Aí é bom mesmo. Uma queda 10 minutos? É, tô na média. Ai, gente, Ricardo Freitas, como é que você está, patrão, beleza? Ih, rapaz, tô acelerando muito isso aqui, hein? Deixa eu ir devagarzinho, em alta velocidade. Vocês sabem como é que anda devagar em alta velocidade? Amanhã é aniversário da sua esposa? Ah, então não faça live mesmo, não. Vá curtir com ela, isso mesmo, aproveita bastante. Leva ela pra passear. Ah... Outra queda, né? Ai, ai, beleza. A segunda, tá, gente? Foi a segunda agora.
Oxe, mas você não falou que já tinha sido o GPS? Entendi, foi nada, meu. E aí, Flávio, tudo bem, querido? Bom dia. Bom dia, Alisson. Como é que tá as coisas? Tranquilo? Gustavo? Tá dando sono? Oh, minha Nossa Senhora, Robert, tá? Digo nada pra você, viu? Vai lá dormir, então? Vai lá dormir, danado. E aí, Cauã, bom dia. Devagarzinho, Cauã. Você tá levando um tambor de óleo? Não, eu tô levando um tambor seco. Ele não tem nada dentro, não, tá? É, meu amor. Sério? Agora eu fiquei imaginando, até eu tô fazendo aquele Wilson sentando em cima do celular. Ai, eu não aguento, cara. Muito bom. Demorou, mas eu mandei o quê? Nem refri? Refri pra quê? As caras que você tem por mim hoje, Jonathan, são muitas, né? Tu grava umas 20 vezes. Eu não tenho paciência, não, Théo. Por enquanto eu não tenho essa paciência de gravar um monte de vezes. Eu gravo um monte, né? Mas quando eu, ó, eu me estresso às vezes. Ontem à tarde eu me estressei, Théo. Entendeu? Então, ó, eu me estresso, fico logo raivosa. Aí dá vontade de comer, entendeu? Não sei o que tá acontecendo, não, mas quando eu tô me estressando agora, eu fico com fome. Nossa, ontem tarde eu me estressei, fiquei com vontade de sair comendo uma pizza, assim, sabe? Uma lasanha, três cachorro quente, entendeu? Mas aí eu consegui me controlar e comi umas 5 bolachas só. Mas minha vontade era de sair arrasando tudo que eu tinha aqui em casa, mas eu me segurei. Nossa Senhora! Bom dia! Oxi, já vai? Ah, então vai lá o nave espacial. Ontem, Nossa Senhora! Mas deu tudo certo. Chega mais, Pedrinho. O cara que compartilha todas as minhas publicações chegou, hein? O nome dele é Pedrinho. Vem cá, Pedrinho. Acorda. Bom dia, Kelson. Jean, tudo bem? Como é que tá as coisas, meu queridíssimo? Olha o Gorete ali. Samuel. Ai, Theo. Não vou, não. Mas eu não vou, não. Eu falei que eu fiquei com vontade de comer isso tudo, mas eu não comi, não. Eu comi só umas 5 bolachinhas. Foi minha janta ontem, 5 bolachas. Mila, Mila, maravilhosa. Obrigada por fortalecer, Mila. Tô te vendo, maravilhosa. Olha, os Instagrations estão tudo aqui, ó. A Mila, né? Famosinha lá do Insta, tá aqui. O Theo também. Ui, ui, vocês. Obrigada, é uma honra a presença de vocês aqui, hein? E aí, Rafael, beleza? Bom dia. Bom dia, Jean Felipe. Como é que tá as coisas? Tranquilo? Vamos devagar que nós chegar lá. Tô aqui pra amanhã. E tu come, ô? Ô, Theo. Tu não parece, não. Brincando com você, Theo. Desculpa aí a brincadeira. Com todo respeito. E aí, Daniel, bom dia. Bom dia, Alexandre Avelli. Maldade, Felícia. Gente, bora chegar aos 500 aí? Então, ó, dá pra chegar aos 500 em 1 hora, hein? Tá faltando apenas 102 reações aí. Brincadeira, falta 98. 98 fortalecido Eita, eu não chegando nas 500 em 1 hora. Faz tempo que a gente não chega nessa marca, viu? Faz tempo. Então, eu já agradeço demais. Obrigada ao Jonathan aí, ó, que mandou o coração dele aí pra mim. Só que já é meu, viu, Jonathan? Sinto muito, meu patrão. Seu coração já é meu. Agora já era. Tem volta mais não. Bora, João Francisco. Bom dia, meu amor. Denise também. Eita, turminha abençoada. Como? Ah, tu come só água. É por isso, Theo. Agora tudo faz sentido. Nossa, hoje é dia de pedir o almoço, cara. Hoje é dia de pedir almoço. Espero que tenha fricassê. Gente, vocês acham que eu sonhei pedindo almoço? Olha as coisas que eu sonho, Jesus. Cara, eu juro que eu queria sonhar com uma coisa específica. Mas aí meus sonhos é o quê? Eu sonho fazendo live. Eu sonho pedindo almoço. Eu sonho limpando a casa. Nossa, gente, ó, sinceramente, decepção, viu? Eu juro, eu queria sonhar coisas, sabe, necessárias, assim, que eu queria sonhar. Mas não. Eu sou umas coisas muito aleatórias, gente. Muito aleatórias, sonho fazendo live, arrumando a casa, pedindo almoço. Ai, Jesus, dá não um negócio desse, não.
Poxa, eu só queria um sonhozinho bom. Claro que isso não é ruim, né? Mas, pô, eu já faço isso, pra que sonhar? Quero sonhar com o que eu não faço, né? Pior que com. Sério? Você come o dia todo? Pois é, Theo, é isso, meus sonhos, é isso. Aí eu falo que eu faço live tudo. É, todas. Não, sonho estudando ainda não, ó. Pelo menos isso, né? Eu faço live de manhã e de noite também, né? Eu sonho fazendo live. Fazer o quê? Marcos, já vai trabalhar, meu bem? Bom dia. Bom trabalho pra você aí, tá? Traga minha fruta. Não esquece dessa vez, não. Todo dia eu cobro e ele não traz. Ah! Oxe, que eu fiz? Ai, meu, peraí. Você vai sonhar comigo. Ai, ai, ai. Esse Marcos aí, rapaz. Sei de nada. Ok. Beleza. Ó, Marcos, tá me deixando nervoso aí. Tá me deixando nervoso. Ó, cai lá embaixo já. Minha Nossa Senhora. Não conta minhas quedas, não, tá, ô Leandro? Para. Para com isso aí de contar minhas quedas. Tu sabe que nessa rota aqui é uma coisa muito constante, né? Saldini, bom dia. A Catarina já sonhou moderando na live. Eu tenho uns, meus sonhos são muito aleatórios. Nunca é algo que eu queira sonhar, gente. Sempre isso. Quando eu sonho assim também, não é muito comum sonhar, mas ultimamente eu tô sonhando bastante. Mas aí é tudo sonho aleatório mesmo, assim, fazendo alguma coisa do dia a dia que eu já faço. Vai jogar um LOLzinho? Vai lá. Tu joga que lane no LOL, Theo? Theo, vamos jogar o Fortnite? Você falou que jogava qualquer dia aí, né? A gente marca, mas eu não. Ô, gente, eu vou falar, vou confessar uma coisa pra vocês. Eu sempre marco de jogar com o pessoal, mas eu nunca jogo, cara. É sério, tem gente que eu marco pra jogar, ó. Meses e meses. Você joga mid e sup. E eu também. Você gosta. Olha, eu gosto de jogar de Lux, Ahri. Ai, Morgana. Dá até saudade de jogar um LOLzinho. Vamos marcar, Theo, só não apareça, tá? Ai, Jesus. Número de queda 7, é isso mesmo? Nossa. Para de contar, Léo. Maldade, cara. Lairon, obrigada por compartilhar, tá, meu amor? Pra frente, Rafael. E aí, Ricardão, como é que tá, patrão? Tudo bem? Ricardão tá quieto esses dias aí. Aparece de vez em quando. Não, Ricardo, não sonhar não. Obrigada. Ah, Céu, que é Mono Catarine. Ah, Catarine não, né? Catarina. Nossa, tô esquecendo os nomes do campeão, hein? Beleza, Felícia. O Monocat chegou, beleza. Ai, ai. Volodymyr. Volodymyr, né? Bom dia, meu querido, tudo bem? Como é que tá? Eita, não difícil de falar. Eu diga nada. Vamos continuar aí, né, gente? Fazendo barbeiragem. Meu volante tá muito maneiro. Pera aí. Deixa eu ajeitar isso aqui, gente. Tá muito maneiro, por isso que eu acho que eu tô fazendo muita barbeiragem. Fica muito difícil. Ah! Vamos ver agora, hein? Vai! Vou deixar o volante mais duro, porque tá difícil. Você está 55 minutos rodando nessa estrada e só caiu apenas 7 vezes. Tá de parabéns. É, Theo, meu nick no Fortnite é nervosinha. Nervosinha com ponto no final, no forte, tá? É nervosinha e um ponto no final, não tem erro. É isso. Me adiciona lá depois, mas me fala teu nome, porque às vezes eu recebo solicitação, mas eu nunca sei quem é, então eu nem aceito. Sorry. Ai, ai. Hoje eu queria jogar um pouquinho de forte. Hoje é sexta, né? Você vai, Jonathan, jogar comigo? Se você não estiver ocupado. E aí, Rosângela, bom dia, Ismael, tudo bem? Ai, ai, turminha, bora. Já tô ficando com fome, que isso, hein? Eu sonho com quem tenho saudades. É mesmo, Leandro? Ah, meus sonhos não funcionam assim, não, gente. Eu só consigo sonhar com coisas do dia a dia que eu já faço normalmente. Com coisas que eu não faço é muito, quase impossível, sabe?
Pode me chamar de William. William. Ai, Jesus. Tá bom. Bom dia pra você, Jefferson. Ai, Theo, olha só. Eu jogando, tu tem que ver, viu? Eu sou uma botzinha no Fortnite. Olha, se fosse no League of Legends, até garantia umas play, mas no Fortnite eu sou botzinha mesmo, tá? Mas pra mim o que importa é se divertir, ó. Agora quem joga bem é o Jonathan, tá? Ó, o Marques aí. Me carrega sempre. Ai, ai. Vamos sim, então, Jonathan. Tá marcado. Eu e Tutu e eu. Michel, bom dia. Tudo bem? Antônio, chega mais. Eu acho que se passar uns 15 dias, sim. É mesmo, Leandro? Ó, legal. Bacana. É. Geralmente... Tem pessoas que conseguem sonhar com o que quer, né? Se eu conseguir, seria bom. Mas enfim, bora pra frente aí, gente. Quem estiver chegando agora, sejam bem-vindos. Se você estiver aqui pela primeira vez, muitíssimo bem-vindo. Exclama seu Notify. Ou vocês tocam aí na tela e ativa o sininho da notificação, tá bom? Você que me salva sempre. Ah, mentira, deixa disso, Jonathan. A gente, sabe, uma vez eu, uma vez você, assim vai indo, né? Oi, Robson, também chegando. Bom dia, com alegria. Eu já tomei café, hoje eu tomei, Jean. Hoje eu tomei o cafezinho todo, hein? Hoje eu desci o café todo, finalmente, porque... Nossa, o pão tava mó duro, mas eu comi mesmo assim. Meu, hein? O meu, hein? Hã? O John gosta de jogar FF? O John? Você tá falando do Jonathan? Ele jogava, né, o Jonathan? Jonathan? E tu fez a torrada? Fiz a torrada lá... Oxe, como é que tu sabe? Eu falei, foi? Eu não sei não, hein? Fiz torrada, hoje de manhã eu... Ah, foi, eu falei pra tu ontem, né, Té? Hoje de manhã eu esquentei as torradas no... Na panela e deu tudo certo, tá, Té? Eu coloquei, acho que foi 4 minutos, a 150. Ficou bom, ficou bom todo. Aí eu comi elas hoje de manhã, comi umas 3 e comi metade de um pão, porque o pão tava meio duro. Para de contar, ô Leandro! Eu já consegui voltar. Pois é, o Jonathan falou que consegue até voltar pro mesmo sonho. Cara, isso é uma coisa impossível. Eu nunca consegui voltar pro mesmo sonho. Que coisa diferente. Nunca me aconteceu, tá, Jonathan, de conseguir voltar pro mesmo sonho. Que doideira. Então. Ficou gostoso, hein, Theo? Ó. Ficou bom as torradas. Eu vou fazer torrada com os outros pão que tem aqui hoje, porque eu fui comer eles, sabe? Aí não deu. Tava meio ruim, sabe? Meio duro, não gosto, não. Ai, meu, tomara que essa padaria que tá fazendo aqui embaixo, tá fazendo não, tá reformando aqui embaixo e abra logo. Pra eu todo dia de manhã comprar um pãozinho, dois pãozinhos todo dia de manhã. Aí não vejo a hora, gente. Espera que... Um ou dois, né? Porque dois aí é esse negócio. Nossa, nossa. Ederson Kennedy. Ah, gente! Eu cheguei aos 50 quilos. Na verdade, eu cheguei aos 50 não, assim. Eu tô com 50 e 800. Então, assim, quase 51, mas já tô nos 50. Uhul! E aí, gente? Qual vai ser a desculpa pra falar que não vou pra academia? Só quando eu chegar aos 49, né? Ai, ai. E aí, Gustavo Gomes, tudo bem? E aí, Wendel, bom dia. Não é uma tarefa fácil, mas eu consigo. Nossa, eu nunca consegui, Jonathan, nunca mesmo. Não consigo sonhar com o que eu quero, imagina voltar pro mesmo sonho. Impossível, praticamente. Será que tem um treino? Eu quero, hein? Ai, gente. Hoje de manhã, quando eu estava dirigindo minha... Ah, o alarme te acordou, né? Entendi. Pois é. Pois é, só em sonho a Ferrari, né? Ai, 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 Jesus.
Sonho bom demais, né? Não, Reflection. Como é teu nome, meu bem? Fala pra nós. E aí, Iago, tudo bem? Bom dia. Chegamos já uma hora, hein? Eita, turminha. Gente, obrigada a quem tá chegando aí, tá? Sejam bem-vindos de coração, meus amores. Muito obrigada pela presença de vocês. Eu tô todo dia. Se você tá aqui pela primeira vez, eu tô todo dia nesse mesmo horário, tá? Sempre a partir das 8 horas vocês me encontram aqui. Pode procurar que vocês me acham. Se não aparecer no feed de vocês, é só você pesquisar por nervosinha e vocês vão achar eu ao vivo, tá bom? Oxe, Leandro, sério? Nossa, que coisa! Eu tô bem também, tá, Iago? Até onde as pessoas. Meu anjo, não entendi não. Até onde as pessoas. Qual é a piada, Reflection? Fala pra nós. Eze, eu sei não, nunca experimentei não, viu? Eu comprei uma vez foi uma torrada dessas assim, de supermercado. Nossa. Carro baixo não é meu estilo, não. Ai, ai. E aí, Fernando? Eu não, Iago. Ainda não, né? Quem sabe um dia, quem sabe daqui 1 ano, 2 anos, 3 anos, ou 4 anos, ou 5 anos. Bom, o Jonathan falou que eu sou, então assim, já que eu sou, gente, o Jonathan já falou que eu sou, viu? Ai, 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 ai. Iago! Bom dia para o Iago Martins, o Isaac chegando. Ai, acabaram de me casar, gente, é sempre assim. É sempre assim, se eu falo que eu não sou casada, alguém fala que eu sou. Se eu falo que eu não tenho namorado, alguém fala que eu tenho. Então, deixar vocês decidir aí, tá? O importante é o que importa. Você sabe aonde fica a igreja mais próxima? Ah, era uma cantada? Ah, não. Não acredito, tu mandou essa não. Aparecida, Cida, Cida. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Gione. Como está você, queridíssimo? Cauã Pereira. Eita, nós. Devagarzinho aqui, ó. Rapaz. Pessoal aqui estão fazendo barulho. Oi, Beto. Bom dia. Bom dia, Mike. Tudo bem? Pois. A Catherine respondeu uma coisa e o Jonathan respondeu outra, né? É porque, entendeu? Digo nada. O Jonathan fica falando aí que eu sou casada, mas ele não me impede de casamento, né? Brincadeira, Jonathan. Brincadeira, com todo respeito! Jesus, ó. Se distrai não, Felícia. Se distrai não. Uai, mas se eu vindo ali agora, como é que eu vou voltar? Ah, vou colocar aqui, ó. Oi, Gione, tudo bem, meu amor? E aí, André, beleza? Onde está? Ai. E aí, será que vai sair daqui de dentro? Oi, Marconi, bom dia. Como está você? Carlos também, salve, salve. Bom dia, Elias Freitas. Ih, meu, pera aí, gente, paciência. Oi, Adoma, tudo bem também? Bom dia, querido, chega mais. Vai! Lá, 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 lá. Vai! Vou soltar carga rapidinho, tá, gente? Aí tem coragem. Aqui nós tem coragem, que ter, vai! Quarto reação pra chegar aqui, então? Que isso? Verdade, gente, eu postei foto, né? Eu fui na rua ontem resolver umas coisas e também fui na consulta. Tu gostou do vestido? É lindo aquele vestido, né? Tem outro que eu não vesti ainda, Leandro. Só que aí esse outro, ele é muito, muito social. E aí eu não tenho pra onde ir com ele, sabe? Ele é muito, parece um vestido de princesa, sabe? Lindo, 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 Leandro. Mas aí eu não sei onde vestir, tipo. Eu não tenho pra onde ir com ele, então eu vou deixar ele guardado pra vestir um dia que, sei lá, não sei. Que foi, Lucas Pedroso?
tá tudo ótimo? Simbora, Marconi. Lá, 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 lá. Ah, obrigada, Jonathan. Deixa eu ver aqui, gente, pra onde que nós temos que ir? Ai, minha nossa senhora, essas estradas assim é um pouco difícil, que eu sempre erro o caminho. O que tem minha voz? Vou colocar aqui dentro pra ver se eu acerto. Foi. Ah, não, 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 não. Começou, hein? Começou meu nariz. Ah! Nossa, me perdi toda aqui agora. E aí, Vanildo, bom dia. Bom dia, Miguel Antônio, tudo bem? Tchau, Iago. Vai lá, meu querido. Bom dia pra você. Lá, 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 lá. Tô me estressando. Tô me estressando. Eu tô me estressando, gente. Que raiva! Para de cair, caminhão! Não, vou andar tão devagar agora que não vai ter nem condições dele cair. Nossa senhora, tá me estressando esse negócio? Brincadeira, viu? Brincadeira. Que é isso, gente? Me ligando aqui, para de me ligar, rapaz. Cara, novamente, ó, já estão me estressando aqui, entendeu? Meu celular... Bom dia, bora continuar. Bom dia, Rodrigues, bom dia, Alex, chega mais. Nada, gente, é só isso mesmo, acontece, tá? Um estresse de leve nessa manhã, mas já eu fico bem. Deixa eu respirar. Tu ri, né, Lucas? Beleza, danado. Digo nada pra você. Deixa eu voltar pra estrada aqui. Oi, Gabriel, tudo bem? Bom dia, como está você? Bom dia, John. Bom dia, queridíssimo. Seja bem-vindo. Quem tá chegando aí pode vir, pode chegar, tá? Não se aveste, não, que eu já tô de boa aqui. Um leve estresse de manhã só pra falar que eu sou a nervosinha mesmo. Uai, eu tô voltando. Ah, não, é por aqui mesmo, tá certo. Eita, nós. Se segura, turminha. Tá pouco carro na estrada, né? A gente encontra um a cada... Ih, chegou o dono da Shopee aí. Bom dia. Caio Toniato, vem que vem, meu patrão. De bom coração. Não ganhou cupom, né? Ai, ai. Caio tá com raiva que não ganhou mais cupom. Nem eu, tá, Caio? Nem eu ganhei cupom, não. É porque, assim, eu ganhei no final do mês. Aí eu tô guardando, né? Só dois também que eu tenho. Não sei se vai... Não vai dar nem pra comprar metade das coisas que eu queria, né? Que eu já deixei planejado. Então, vai cuidar? Beleza, Jonathan. Bom dia pra você, meu amor. Bom trabalho, tá? Locutora, Lucas? Ah, obrigada. Você tá falando de mim, Leandro? Obrigada. Se foi isso, obrigada. Nossa. Ai, ai. Já tô com saudade do Jonathan. Olha só, gente. Ele já vai. Vai me abandonar aí. Brincadeira, meu anjo. Beijão pra você, tá? Coisa linda. E aí, Manuel, chega mais. Bom dia. Bom dia, Adriano. Ê, senhor, hein? A carga tá atolando seca aí, Leandro. Vem aqui empurrar, sua vez, hein? Sua vez empurrar. Ah, obrigada. Gente, Adriano, quanto tempo! Olá, quanto tempo, tudo bem? Olha aí, hoje. Nossa senhora, que isso? Vai, negócio. Azulera aí pra nós. Vai! Aê, pra frente que se anda, turminha abençoada. Bom dia, Júnior, tudo bem? Bom dia, José Gaspar, como é que tá as coisas? Tranquilo, Adriano? Bom dia, com alegria. Uma caixa d'água, não. É um tambor enferrujado, entendeu? Ele não tem nada dentro, não. Preocupa, não, tá?
Trabalhando muito? Entendi. Trabalhar é sempre bom, né? Vai, vai, caminhão. Nem tá tão pesado, tá, gente? Esse negócio aí tá seco, não tem nada dentro, então por isso que dá pra levar de boinha aqui nessa rota. Oi, Júnior, bom dia. Nem tá tão pesado, mas pesa 10 toneladas, tá? É que assim, gente, já levei cargas de quase 100, 200 toneladas. Claro que não dá pra subir uma subida, né? Mas tudo bem. Essa aqui é 10... Eu quase falei 10 quilos. Ai, ai. 10 toneladas essa carga aqui, tá, gente? Tá seca ela por dentro. Ah, oxe, Lucas, e você faz? É, sabia não. Aonde? Aqui mesmo? Aqui? Não sabia não, uai. Me conte mais. Me conte-me mais, ô Lucas. Eu não sabia não. Uai, sou... Alexandra Dias, muito bom dia. Aonde? Ah, tá, não é aqui não? Entendi. Ah, é? Eu não sabia não. Legal. Olha só. De que, ô Lucas? Tarcísio, bom dia. Tudo bem, meu amor? Chega mais. Leandro! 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 Olha essa conversa, Leandro! Conversa essa aí, Leandro! Tô só me dizendo não, viu? Mandou uma dessa? A real, o que, Caterine? Real, o que, Caterine? Que conversa é essa? E tu ainda acompanha? E tu ainda acompanha, Caterine? Gente, vocês param com isso, hein? Reflexo, beleza. Tá danado. Para, gente, com isso aí, uai. Vocês param, sério? Não tô sabendo isso aí, não, gente. Ele falou isso? Mentira! Ele tava brincando! É a brincadeira dele. Ah, tá! Não, tô perguntando, Lucas, qual jogo que você joga, entendeu? Luiz Antônio, obrigado por compartilhar, meu amor. Valeu, hein? É nóis! Ai, ai, gente, ele já foi trabalhar. Vamos deixar ele quietinho, vai. Vamos deixar ele quietinho? Você fica falando isso aí, tá? O pessoal leva a sério. O final feliz que você conhece é o final de semana. Ai, ai, ai. Oi, Joseli, beleza? Para Sirlene. Tudo bem? Tô ligada. Ai, gente, digo nada, digo nada. Bora, Maria. Não, Maria, não. O número aí é benefício dos assinantes, tá? Vai ser um grupo topzera lá. Ah, é o COD. Entendi. Quem só na reação, o Caterine? E aí, Paulo, tudo bem? Sai, negócio, cara. Eu tento colocar aqui na minha tela e fica mudando. Fica na minha... Fica! Vai! Obrigada, Paulo. Um dia abençoado pra você e sua família, meu querido. Ai, gente, pera aí. E aí, Daniel, bom dia, tudo bem? Devagarzinho? Ai, ai, é mesmo? Entendi. Paulo Sérgio, obrigada por compartilhar, tá, meu querido? Olha vocês. Olha vocês.
Daniel, Michael Frade. Que isso, Leandro? Ai, meu olho tá passando, gente. Já era minha carga. Ih, rapaz, que é isso aqui? Leandro, tu mandou uma dessa, Leandro? Tu mandou uma dessa aí, vem? Foi impressão minha. E aí, Michael Frade, como é que tá o homem? Bom todo? Como está, meu querido? Tudo bem? Bom dia! Bom dia, Enzo! Como está você? Tá bom, Paulo Sérgio. Estarei isso aqui esperando, hein? Ai, gente, a carga deu uma leve viradinha ali, né? Caterine danada! Ei. Bom dia, Enzo! Alencar! Estamos chegando nas 600 fortalecidas. Ah, entendi, Lucas. Beleza. Eu vou parar, viu? Para com isso aí, gente. Achei. Achou legal e compartilhou, né? Entendi. Tentação. Ai, ai, ai. Vocês mandam cada um aqui, eu fico assim impressionada, viu? Com a criatividade. Rafael Souza, tudo bem, querido? Bom dia, como está? Bom dia! Bom dia! Vem, Rafael, com a nevozinha. A nevosa tá on todos os dias. Eita, nós! Que barbeiragem é essa, gente? Ai, ai, peraí. Salve pra você, Douglas Junho, tudo bem? Vamos lá, vamos lá. Oi, Gilson. Bom dia. Vem com a nervosa também, gente. Bora pra frente. Ah, tá de brincadeira esse caminhão, né? Tô estressando com essas quedas, cara. Já caiu um monte de vez aí. Ixi. Tempo bom? É, né, Antônio? O tempo tá bom, eu acho. Provavelmente tá um tempo bom, viu? Ai, ai. Pra frente, querido. Simbora. Lalalalalalalala. Oi, Clara. Tudo bem? Bom dia. Que isso, Gabriel? Que isso, rapaz? Gente, deixa eu só compartilhar aqui minha live. Escrever uma publicação. Agora não sei se eu tô em qual perfil eu tô. Ih, meu, hein? Bora, Gabriel. Pera aí, Gabriel. Pera aí. Tá falando. Gente, só um segundo em que é importante. É minha consulta. Pronto. Foi. Você perguntou o número de queda? Se quiser, eu te dou o número. Foi só duas, né? Isso mesmo, duas quedas. É, gente, duas quedas até agora, né? Faz o quê? Mais de 1 hora que eu tô aqui? É pouco, né? Vamos pensar. Só duas, né, Leandro? Mostrar o quê? Minhas habilidades no volante? Deixa comigo que eu vou mostrar aqui o que é dirigir de verdade. Oi, Paulo, tudo bem? Bom dia, meu querido, como está você? Bom dia, Antônio, bom dia! Paulo Henrique Ednilson, bom dia, com alegria, turma abençoada. Bom dia, Marcelo. Duas, sim, duas quedas até agora, não é isso? E aí, Exil, tudo bem também? Vanderlei, bom dia, tudo bem? Salve, salve, bom dia pro Henrique, chegando aí com a nervosa também.
Ô, Maicon, você não tá falando por quê? Fala com nós, caminhoneiro. Tava dormindo hoje cedo, né? Maicon aí, rapaz. Tirou foi o descanso. Henrique Lourenço, tudo bem? Bom dia. Bora chegando com uma nevazinha. Douglas Júnior, chegando de montão. Vem com tudo, vocês são meus patrão. Eita, minha Nossa Senhora, hein? Eu tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. A barbearia é o meu lugar. Ah, Até que enfim uma folga. Tava sem folga, Márcio. Seja bem-vindo, então. É uma carga de barril. É um barril seco. Só um barril. Um latão, né? Oi, Júlio, tudo bem? Bom dia. Deixa eu voltar aqui que não tá indo pra frente, não, hein? Eita, nós! Sai do meio aí, carrinho! Deixa eu passar na sua frente! Ui! Desceu, né? Deixa eu dirigir direitinho aqui que eu tô muito barbeira. Oi, Flávio, tudo bem? Bom dia! Como está você? Tranquilidade? Lá, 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 lá. Fala, meu querido Francisco de Moçambique. Vamos lá, Francisco. Vai. Paciência. Douglas Júnior também, seja bem-vindo, Douglas. Como está você? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Aqui tá ótimo, Flávio. E aí, tá tudo bem? Fernando também, tá bom, Fernando? Bom dia, meu querido, chega mais. A Catarina tá aí, essa danada. Ai, meu coração. Felipe, meu amor! Patrão Lipe! Gente, o barulho desse ele saiu! Que isso, que susto, meu patrão! Saudades de você, saudades de você! De quem acordava de manhã só pra dizer bom dia, nervosinha, barbeira nervosa. Ai, ai, gente. Peraí, deixa eu ajeitar aqui os meus pelos, aproveitar a chance. Felipe Cardoso é meu patrão, vem que vem fortalecendo de montão, meu amor. Bom dia pra você, obrigada pelas 50 estrelinhas. Como isso tem passado? Como estão as coisas aí? Tudo bem? Obrigada, patrão. Mandou logo 50. Bora, netinho, sai do canto, minha queridinha. Eita, ele mandou mais 30, fortalecendo o Gilma. Ô, Lipe, obrigada, meu amor, pelas 80 estrelinhas, tudo bem? Como está você? Saudade. Como é que tá? Johnny, tá bom, beleza? Tranquilo, tudo bem? Lá, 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 Simbora, saudade de você também. Nossa, o Lipe ficava com a leve todinha, todo dia, né, Lipe? Trabalhando muito, meu bem? Provável, né, Lipe? E aí, John? Meu dedinho! Obrigada! Nossa, prendi meu dedo no negócio da. Ai, Marcos Roberto, bom dia, tudo bem? E aí, Tayana, tá tranquilo? Bom dia, Ivete. Como está você, minha linda? Tranquila também? Bom dia com alegria. Lucas Santos também chegou. Ivete Reis. Bom dia, maravilha. Tranquila também? Bom dia. Bom dia. E vem que vem com a nevazinha. A barbeira está on todos os dias. Minha Nossa Senhora Douglas. Arroche, Douglas! Ai, ai, gente. Se segura, eu tô tentando, tô tentando. Tem que ficar concentrado na estrada, sabe, gente? Pra poder conseguir segurar direitinho a carga no lugar. É isso. Mas nós conseguem, hein? Tô confiante. Oi, Lucas Santos, tudo bem, meu amor? Bom dia! Como está você? Douglas. Eita, meu, hein? Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Olha o Felipe, trocou o quê? De cartão?
Ah, você renovou a assinatura agora, né, meu anjo? Que é isso aí? Ah, coisa linda! Obrigada! Obrigada por renovar a assinatura com a nervosinha. Obrigada, Felipe! Obrigada, patrão Lipe! De coração por renovar, tá? Fico muito feliz, muito grata. Continua sendo meu patrão de coração, tá? Muito obrigada. Claro, é isso aí, Lipe. Pra frente, patrão. Tá numa boa, tá aqui de novo, né? Bem-vindo de volta, tá? Continua a mesma coisa, a mesma barbeira, tá? Ai, ai. Eu tô bem também, Lucas. Seja bem-vindo. Adalberto, Gabriel, beleza? Tranquilo? Sem problema, Felipe. Sem problema, meu amor. Importante que você conseguiu renovar agora, tá bom? Não se preocupe, não. Oi, Marcelo Xavier, tudo bem contigo? Tá tudo beleza? Eu vou ficar. Ah, não, não, não! Felipe, patrão, olha só, desci, hein? Felipe, me ajuda esse caminhão a subir agora. Você tá malhando, Felipe? Ajuda aí, rapaz, que esse caminhão fica descendo direto. Subir que é bom nada, mas. Ih, eita! Caminhão fez um pulão aí, hein? Descer que é bom nada. Ai, Leandro, você viu, né, patrão? Gente, fica não, é? Jesus, esse caminhão não tá ficando. Oxi! Gente! Cadê? Caterine, dá um clipe aí. Caminhão sumiu 1 hora e meia. Caminhão sumiu, vai. Clipa pra nós, madeira. Gente, o que que foi isso? Eita, minha Nossa Senhora, Jesus do céu. Ai, minha nossa, foi mal aí, galera. Foi sem querer querendo. É isso, juro pra vocês. Foi devagarzinho agora. Ok. Isso não é sono, não. Foi só uma pequena amostra grátis de sono, tá? Não é sono, não, gente. Oi, Luciana, tudo bem, minha linda? Como está você? Bora, Elton. José falou isso, não, rapaz, que você vai de lobby. Pra frente. Nossa, meu. Totalmente sem querer, vocês viram só? Tô cansada, nada. Na verdade, eu tô assim me sentindo cansada essa semana, realmente, mas. Eu acho que eu até dormi bem, tá? Fui dormir era o quê? 23 horas, né? Porque não tô conseguindo dormir mais cedo. Por algum motivo que eu nem. Eu desconheço. Ah, é, Joseli? Por quê? Oi, Dione. Bom dia. Tamires Galeno. Maravilhosa. Linda demais. Me chama que eu vou, hein, Felipe? Rapaz, eu também tenho que ir pra academia. Eu falo que vou, mas até hoje, né? Mas eu não vou ter tempo pra nada se eu começar a ir pra academia, porque eu tô também pensando em começar a tirar carteira, né? Aí imagina aí, tirar a carteira, ir pra academia, fazer a live, estudar, entendeu? Arrumar as coisas em casa. Eu não vou ter tempo pra nada, né, gente? Pensa comigo. Não, pensa comigo. Eu não vou ter tempo pra nada. Nadinha, nadinha, nadinha. Mas tudo bem. Oi, Silas, tudo bem? É isso. Vamos ver, né? É, Lipe, tem que tirar, né? Eu não vou. O tempo vai me faltar. Pra quê, Tamires? Como é que eu vou ter tempo, Lê? Não vai dar tempo de fazer mais nada, não, uai! Pensa comigo! Nossa Senhora! Desculpa! Olha essa danada, Leandro. Falou que é desculpa, cara. Nossa, patroa, como é que você fala dessa comigo? Ah, é, Joseli, entende? Beleza, Tamides. Ó, danada você, viu? Sou danada. Oi, Marcos. Oi, Alexandre. Tudo bem? Bom dia. Como estão? Nossa, comecei, hein? Quando eu começo com essa barbeiragem aqui, gente, não tem quem me segure, não, tá? Deixa eu ir devagarzinho agora.
Essa Tamires? Eu digo é nada pra ela, tá? Nem te conheço mais não, viu? Depois dessa aí. Não, ir pra academia todo dia, Arthur. Se eu for entrar na academia, tem que ir todo dia. Não, todo dia não. Sábado e domingo eu não iria de qualquer jeito, né? Sábado e domingo com certeza não iria. Mas eu iria de segunda a sexta, né? Sábado e domingo não. Ah, é, patroa? Você tá falando você, né? Que tá de férias, patroa. Ah, quem tá chegando aí? Dixon Douglas, meu amor. Bom dia, patrão. Como está você? Vem cá, meu anjo. Dixon Douglas. Gente, Dixon Douglas tem uma loja, gente, de roupa. Só vem roupa chique. Hoje eu vou divulgar o Dixon de novo, hein, patrão? Com certeza. Sobrou na curva, rapaz. Barbeiragem é coisa que não falta aqui, tá, Douglas? É uma coisa que sempre sobra, tá? Só não sobra o dinheiro, mas barbeiragem sobra. Ah, que lindo, Leandro. Olha, Leandro, gente. Cheio das palavras bonitas. Que isso? Bagunçar meu cabelo pra você ficar mais bonito, não ficou? Leandro! Leandro! Chuvinha é bom, né? De manhãzinha cedo assim. O ruim é se você tiver que sair pra trabalhar de manhã, né? Ai, ai, eu lembro quando o Dixon vinha aqui na hora do almoço, né? Era patrão. Gente, vou inventar de bagunçar o cabelo, né? Que ele bagunçou mesmo, gente. Ai, ai, turminha, simbora. Assim agora tá bom, né? Ah, ô Joselito, nós também tem, ó, por aqui, ó, tá aqui, ó, não, tá não, aqui, ó, esse aqui, ó, ui, devagarzinho, o meu, tu viu que ficou bem diferente, né, Leandro? I'm speaking English gaming. Speak English não. Português. Ai, ai. Antônio, bom dia. Feliz, beleza, viu? Tá assistindo da escola? Menina, a professora vê, viu? Danado. E aí, Antônio, beleza? Bom dia, como está? Lá, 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 lá. Uou. Vamos lá devagarzinho que nós chega, hein? Oi, Flávio, tudo bem? Bom dia, meu anjo. Antônio, Luiz Andrade, bom dia pra vocês também, sejam bem-vindos. Pra frente que se anda, né, meus amores? Pra frente que se anda, pra trás só barbeiragem. Que é isso, meu? Barbeiragem? Nunca nem vi. Ai, ai. Oi, Breninho Silva, tudo bem? Como está você? Bora, bora! Eu sou linda demais, ah, que isso, obrigada! I'm from Brazil. João Arthur, obrigadão aí pelo like, tá? Não, é um Renault. Ô, José, não tô de DAF, não. Estamos de Renault aí, ó, todo lindo de bonito. No estilo! Lá, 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 lá. Deixa eu ver pra onde é pra eu não errar o caminho aqui, ó. Assim é mais fácil. E Tony, bom dia, tudo bem? Lá, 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 lá. Opa, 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 opa. Oi, oi. Gente, eu vou ter que ir ali colocar meu celular pra carregar. La, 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 la. Vladimir, tudo bem?
peraí, gente, peraí. Eu canto muito? Obrigada, mas eu nem tô cantando, tô? Oi, Simon, tudo bem? Bom dia, como está? Tranquilidade? Simon Costa. Ui, você cantar muito. É o que dizem, né? Brincadeira, gente. Rapaz, já estão com 600 fortalecida? Só um segundinho. É. Só respondendo. Cadê? Ih, meu. Foi, pronto. Simbora! Até que horas eu vou? Ô, meu amor, eu vou até mais ou menos umas 11 e pouco, tá? 11h30, 11h20. Michael Lima, como está você, querido? Bom dia! Tranquilo? Vamos lá, Michael! Ih, rapaz, esse caminhão tá desligando, hein? Você canta e não encanta, né, ô José? Cantar e encantar, eu não sei. Agora, cantar e não encantar, eu já entendo. Ai, gente. Obrigada. Marcos Breno, tudo bem, meu amor? Beleza? Dois, três, vai. Dois. Ai, gente. Devagarzinho. Bora chegando. Bora pra frente. Devagar, compartilhando. Eita, meu, o quê? Maurício Ferreira. Buzinas pro Maurício que tá chegando. Tudo bem, Caio? Thales Oliveira, chega mais. Turminha abençoada, bem-vindos. Tudo de bom e melhor? Então é ótimo. Essa flor aí pra mim, Zione? Já agradeço, hein? Bora, João Paulo. Bom dia. Bom dia, Caio. Oh, opa, devagarzinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vem. Opa. Oi, João Paulo Brandão. Bom dia, tudo bem? Esse caminhão é o quê? Não, não. É, ô, Douglas, é uma carga, um tambor, tá? Um tambor enferrujado que eu tô levando. Só o tambor mesmo. Não tem nada dentro, tá? Sem combustível, sem nada, porque se tivesse, armaria. A gente não ia conseguir levar com essa carga. Ô, oh, eita, eita, eita. Não ia conseguir me levar, não, né? Eu tô bem também, ô Maurício. Quanto tempo, né? Seja bem-vindo de volta. Oi, Luciano, tudo bem? Bom dia pra você também, meu querido. Siga mais. Devagarzinho. Oi! Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Olha só quem. Ixi, Maria! E aqui, será que dá pra passar? Ah, não dá não. Ih, Josadá, que ó, que aconteceu? Achei que dava pra passar aqui, não dá não, gente. Vou ter que voltar de ré. Nossa, isso vai dar um pouquinho de trabalho andar de ré aqui, tá? Vamos lá, gente. Paciência, hein? Paciência. Ih, rapaz, e esse carrinho aí? Carrinho não dá pra passar aqui, não. Ih, vou ter que derrubar o carrinho, hein? Não vai ter muito jeito, não. Nossa senhora. Oi, Diogo, tudo bem? Saudade. Como está, meu querido? Vou ter que sair voltando de ré. Gente, voltar de ré numa estrada dessa aqui não é muito fácil, tá? Sinceramente, não é dos... De umas tarefas mais fáceis assim de ter, não. De ter, né? Nem de ter. Vamos lá. O que significa essa última palavra que ele falou, Caterine, que eu não entendi? Oi, Gitana Oliveira. Bom dia. Gente do céu, o negócio não tá voltando aqui não, turminha abençoada. Vai, volta!
Vai. Devagarinho. Bora voltando. Vai, vai, volta, volta. Ih, rapaz. Nossa senhora, e a curva ali na frente? Quero saber como é que eu vou fazer a curva, né? Por enquanto ainda tá de boa. Vai. Vai lá. Ah, nossa, esqueci. Bora, voltei. G, patrão G, o patrão G, o patrão G. Patrão G, vem cá. Vamos lá, ó, já não dá aqui, eu vou ter que ir de novo pra frente e tentar voltar pra trás, tá? Porque ficou muito aberto ali, vai acabar caindo lá embaixo. Vamos ver agora. Oi, Rubens, tudo bem? Agora talvez vai, hein? Segura, turminha. Entusiasmante? Ah, tá. Eu imaginei que fosse algo tipo, mas não tinha certeza, né? Vai lá! Patrão G! O patrão G veio fortalecer! Gente, o G tá fazendo o quê? Fortalecendo a nervosinha com um monte de estrelinha! Patrão G, veio fortalecer e me veio, bom dia! Obrigada pelas estrelas, meu amor, ajuda muito, tá? Patrão é patrão, né, gente? É isso! Rapaz, o que, é isso aqui? Devagarzinho. Rubens, obrigada por seguir. Seja bem-vindo, meu amor. Pra frente. Ai, ai. Ai, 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 ai. Não tem jeito de esquecer a barbeiragem de mim. Não sai. Oxe, notificação. Será que eu ganhei uma transferência? Vamos olhar, né? Ganhei. Vamos ver, vamos ver. Não ganhei, não. Oxe. Tá vendo? Eu já achando que ganhei uma transferência, ganhei foi. Foi nada. Ai, Jesus. Brincadeira, viu? Digo nada pra vocês. Felipe Oliveira, se tornou assinante agora, meu amor? Que isso, obrigada! Obrigada por se tornar assinante! Como está você, Felipe? De onde que você fala, meu anjo? Vem! Tambor gigante, sim! Tô levando aqui um tambor enorme! Bora comigo, G! Você não tem coragem de andar comigo nessa rota aqui com esse tambor? Ai, ai. O patrão G, o patrão G. Oi, Lorisvan, bom dia. Vem que vem, turminha. Da névoazinha. Ih, rapaz, levei o carrinho ali que não tinha nada a ver. E lá vamos nós mais uma vez na ré aqui, hein? Bora, Felipe Ribeiro. Eita nós, devagarzinho que nós chega lá, gente, devagar, hein? Vamos ver se vai. Será que não foi muito agora? Você tá viajando pelo Pará, você é caminhoneiro? Felipe, muito obrigada, tá, Felipe Oliveira, de coração aí, pra se tornar assinante, meu amor. Você quer participar do nosso grupo? Tem um grupo pra pensar de assinante? O patrão G, hoje o patrão G veio fortalecer. Ô, patrão G, obrigada, meu amor, de coração, por fortalecer a nervosinha de montão. O G é meu patrão. Obrigada, meu anjo. Obrigada, G. Obrigada por estar sempre aí comigo, tá, meu patrão? Tá de férias, Felipe? Eita, então tá viajando pra passear. Ih, coisa boa. Muito bem, tá? Eu também adoro passear, adoro viajar. Não viajo muito e não passeio muito, mas olha, eu adoro, tá? Ih! Ah, não acredito! Tudo isso pra no finalzinho acontecer uma dessa? Não, Caterina, não acredito não, madeira. Ah. Eu tava na o quê? Eita, G, danado você, né, G? Olha aí, Caterina, o que o G tava fazendo? Mas, menino! Coloca pra cá, vai. Nossa. Tá bom, Gê. Vai lá, toma banho. Eu tô até umas 11 e pouco, eu tô on. Até uns de 20 eu tô on, tá? Vai lá. Muito obrigada por estar fortalecendo, meu anjo. Hoje o Gê veio pra fortalecer, gente. Isso aí. Obrigada, Gê. Bom dia. Isso aqui é um tambor gigante, Gê.
Já viu o carga de tambor gigante? Não? Então agora você tá vendo. E seja muito bem-vindo. Tô todo dia aí pra quem tá chegando agora. Ou quem tá aqui faz tempo, né? Também. Opa! E licencinha. Tá bom, Gê. Conceição, Everton, Vanzia, tudo bem? Ih, rapaz! Tá danado? Negócio difícil de andar, né, gente? E olha que essa aqui nem é a rota mais difícil que tem aqui nesse mapa, não, viu? Tem rota aqui nesse mapa que você... Nossa senhora! É difícil? Oi, Cícero, tudo bem? Bom dia! Eu tô ótimo, e você? Tá tudo bem, meu anjo? Cícero, será que nós conseguimos dar a volta aqui? Ir pra lá, ó? Pra esse lado, hein, turma? Oi, Isaac, tudo bem? Eu sou a nervosinha mais calma que você conhece, né, Giovanni? Ai, ai, é assim mesmo. Gustavo, bom dia, tudo bem? Ih, gente, eu tô ficando sem gás. O tanque do caminhão da nervosa tá ficando seco. Ê, beleza, viu? Vamos ter que comprar o gás, hein? Bora comprar o gás aí e vou levar dentro desse tanque aí, ó. O tanque gigante. Salve, Cicina Aldo. Bom dia. Seja bem-vindo. Quem tá chegando, bora, bora. Nós tem buzina aqui toda hora. Felipe, bom dia. Bom dia pro Fábio. O Cícero tá chegando. Vem com a gente viajando, Cícero. Ih, rapaz, Cícero, não deu certo aqui. Isso não, hein? Não deu muito certo aqui minha barbeiragem, não. Deu... Ui! Por que seu nome é nervosinha se você é tão calminha? Ah, vem de outros jogos que eu ficava nervosa jogando, entendeu? E aí acabou que eu trouxe aqui também. Você tá... Ai, meu querido Gessinal do Lático IT, diretamente da minha terra. Ô, meu querido, tudo bem? Bom dia, anjo. Seja bem-vindo. Também sou paraibana, meu querido Gessinal. Diretamente da terra da nervosa, rapaz. Você é nervoso também? Ô, Gessinaldo, gente, que isso? Velocidade é essa daqui, gente, que velocidade é essa? Caterine! Puxa com o trator depois, viu, Caterine? Que a queda aqui não vai ser pequena, não, viu? Depois eu tá colocando nessa velocidade, nessa estrada aqui, pode ter certeza, gente, que muita coisa pode ser grande, mas nada maior do que essa queda. Eu vou sair voando como se não houvesse amanhã. Eita! Brincadeira, porque eu já freiei, né? É, não adiantou frear, não. Corri muito. Corri muito, não adiantou frear, não. Tem vez que eu sou... Como assim? O quê? Nervoso? Pode não, né? Eu sou nervosinha, mas não sou muito nervosa, não. Patrão Rodrigo Carlos, meu amor! Bom dia, tudo bem com você, anjo? Bem? Patrão tá on aí, cara. Rodrigo Carmo. Desse poçante. Obrigada, Leandro. Você é top, meu querido. Bora, Fred. Lara, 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 lara. Oxi. Voa, voa. Voa, alto anjo meu. Tá bem demais, Rodrigo? Ô, coisa boa, meu patrão. Fico feliz por você. Que o senhor continue e te preserve bem assim, tá? Fazendo muito esporte. Você adora, né, Rodrigo? Ah, patrão Rodrigo Carmo. E aí, Rodrigo, mas eu quero saber se você tem coragem de viajar aqui comigo, tem? Gabriel Aguiar, bom dia. Gasparinho também, bom dia. Como está? Obrigada por reagir aí, tá, meu anjo? Por compartilhar também. Com certeza, Gessinal. Com mais que certeza, né não, Arthur? Bom dia, William. Beleza? Como é que tá? Tudo bem? Uma alguinha com certeza, Giovanni, né? Tem que beber... Na verdade, eu teria que beber mais, mas é que assim, a nervosa não costuma beber muita água, né? Mas era o ideal. Hoje de manhã você... Ah, tá. Ah, eu tô bem. Eu tô bem sim, ô...
Licença. Licença, pronto, foi. Ai, obrigada, Thiago. Amo, William. Só um segundo, gente, por favor. Por favor. É importante. Aí. Se eu tô nervosa. Bom, dizem aí que eu sou nervosinha, né, não? Hoje é sexta. Tá. Beleza. Tranquilo. Ok, beleza. Pronto. Fiz o que eu tinha que fazer. Não tá engatando? É. Mas já foi, já foi. Agora nós sai do canto, hein? Bom dia, Gabriel Legends. Bom dia, Moura. Arthur Araújo, bom dia. E aí, Fernando, tudo bem contigo? Bom dia também, querido. Chega mais. Olha a barbeiragem aqui. Beleza, meu. Oh, oh, oh. Ih, rapaz, que é isso? Oi, Fernando Henrique, tudo bem contigo? Bom dia. Bom dia, com a nervosinha. Bom dia, Fernando. Eita, nós. Ah, é? Não, eu não gosto não. Eu gosto só de suco de laranja, tá, William? Se for um suquinho de laranja, eu vou aceitar. Mas mais que isso, quero não. Quero não, viu? Vou não, quero não, posso não. Ai, ai. Oi, Zé, tudo bem? Bom dia, querido. Como está você? Bora, Fernando Henrique. Bora, Bianca, sua linda. Tá tranquila, Bianca? Ih, rapaz. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza que é meu lugar. Ah, Suco de tamarindo é bom, de tamarindo, né, como você fala. Pode falar tamarinda? Vai? Obrigada, meu amor! Ai, obrigada, Felipe, de coração, por fortalecer a nervosinha de montão. Obrigada! O Felipe, ô Felipe, deixa eu te falar. Tu quer participar do nosso grupo, meu anjo? Muito obrigada pelas 5 estrelinhas, tá? Ajudando a metinha da nervosinha. Gente, eu vou deixar essa metinha um pouquinho maior, pera aí. Tá achando mais... ela muito pequena. Pronto. Mudou, fez muita diferença, né, gente? Nossa, que diferença enorme! Obrigada, Felipe Oliveira. Ajuda muito, meu amor, de coração mesmo. Hoje dá pra viajar com você, não. Por que não? Quer não? Poxa, patrão Rodrigo, eu tô dirigindo fino. Então, Felipe, eu vou pedir pra Caterine, tá vendo a Caterine Stephanie que comentou antes de você? Eu vou pedir pra ela mandar pra você o link do meu grupo, tá? Aí você clica e vai direto, que é nosso grupo de assinantes, tá bom? Ô, oh, que bom que você quer, ótimo. Aí quando você chega lá, você avisa que é você. Vou salvar lá seu número, tá bom? Bora, Betilson, bom dia, Bianca, maravilhosa. Rapaz, Rodrigo Carmo, patrão, você que tanto confia em mim dirigindo, tá me falando que hoje não vai viajar comigo? Ah, patrão, como pode? Maldade com a nervosa, né não, Caterine? Do nada. Brincando, Rodrigo. Fechado, então, ela vai te mandar, tá, patrão? Obrigada aí pelas estrelas. Oi, Jorge. Ô, oh, Barberazzi, se segura, Fuminha. Betilson, tudo bem? Dines, vem cá! Dines, saudades de você. Saudades de você. Quem acordava de manhã só pra me ver? Bom dia, patrão Dines, tudo bem contigo? Vem cá. Como está você, meu querido? Você tá no grupo?
Ah, tá. Cadê a buzina? Mas é claro, Felipe. Opa! Errei! Ó! Só buzina de montão! Bom dia, José Laurindo! Tudo bem? My best friend. Buzina é uma coisa que não pode faltar, né? E às vezes, ô Felipe, eu tô com um caminhão bem antigão assim, sabe? Bem fortão assim do jeito. E de repente eu faço uma barbeiragem dessa. Minha nossa, Caterine. Aí eu vou buzinar, né, Felipe? Aí a buzina. Bem, tipo, fininha. Parece um apito de moto. Aí dá não, né? Aí não combina. Se tem barbeiragem essa noite? Com certeza. Ai, ai. Barbeiragem é um negócio, né? Se não tiver nada nervosa, é isso. Oxe, como assim, Johnny? Uai, sou. My best friend, la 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 la, uhu. My best friend, la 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 la, uhu. Ontem você não viu quase nenhuma barbeiragem, né? Hoje é diferente, Leandro. Hoje tem barbeiragem hoje. Tem todo dia, na verdade, né, gente? Obrigada quem tá fortalecendo aí, ó. Quem tiver subindo aí o joia, obrigada. Ih, rapaz, que é isso aí? É devagarinho que chega lá, viu? Oi, Max. Oi, Valdeci. Tudo bem? Bom dia, meu anjo. Meu anjo, me diz em qual planeta que você está. Vem que vem devagarzinho pra frente aqui. Já voltou, Patrão G? Não, vou até buzinar pra ele aqui. Só buzina de montão, Patrãozinho vai na direção. Eita, gente, que saudade de cantar essa música pra você, viu? Faz muito tempo. Oi, Anthony. Aí, Felipe. Aí, a Catarina já mandou, hein? É isso aí. Obrigada. Buzinão pra você. Você viu, Leandro, que o Robert viajou? Você levou um amigo pra jantar? Eita! Danado! Oi, Júnior, bom dia! Cleiton Camargo! I need your love, oh, I need your love! Então viagem de avião, nervosinha vai na direção. O patrão G chega de montão. Uou! O Cleiton tá chegando de caminhão. Quem que levou uma via... O quê? Oi, Valdo Martins. Como é que tá o homem? Não sei, Gê. Qual foi? Me conte. Me conte-me mais sobre isso. Ah, Gê, é normal passar uma vergonha de vez em quando, né? Ai... Ai, ai, ontem eu passei um pouco de vergonha também. Eu dei uma tropeçada no meio da rua, mas tudo bem. Não foi uma tropeçada tipo que eu saí catando cavaco, não. Foi só uma leve, sabe? Uma leve batidinha assim. Mas passo bem. Só um pouquinho, né? Tava voltando pra casa no carro. Sim, e aí, Gê, o que aconteceu? Eu já tô rindo sem saber o que é, tá? Já comecei a rir antes mesmo de saber o motivo, mas tranquilo. Ai, Jesus. Adão, meu querido, muito obrigada por compartilhar pra Nervosa. Seja mais do que bem-vindo. Estamos chegando aos 200 compartilhamentos aí também, hein, turminha? Obrigada, turminha, de coração. O Val tá em primeiro lugar. Nas fortalecida. Ai, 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 gente. Eu adoro uma história. Ah, sim, entendi, Leandro. Eu com uma mão no volante. E outra mão na perna.
Sim, entendi, Gi. E aí? Oi, Vanessa, tudo bem, minha linda? É Vanessa? Mesmo é que você errou a letra? Bom dia, Jamal, tudo bem? Chega mais. Você já saiu cantando em casa no cavaco? Oh, não, nunca te aconteceu, não acredito. I need you, love, oh, I need you. Ah, como pedras, não? A história do patrão já é muito emocionante, né, Caterine? Isso mesmo. Você diz e eu repito, queridíssima. É Vanessa Araújo, para a Vanessa, buzinaço para Vanessa que tá chegando com a gente. Depois dessa até cair aqui, oxe meu, danado. Ela não fala pra 10 anos. Eu também teria rido bastante, gente. Foi muito engraçado, viu? Ai, ai, gente, sem costume, gente. Do nada uma dessa. Beleza? Não tem. Bora. E aí, Vitória, tudo bem? Lara. Ih, vocês esperam que eu colocar meu celular pra carregar? Patrão G, é mesmo? Danado você, né, Patrão G? Minela Dominique, cadê você, Minela? Tudo bem, minha linda? Como é que tá? Ei, Vitória, ei, Gabriele, tudo bem? Tá bem? Oi, Cylon, tudo bom? Tá bem? Bom dia, querido, chega mais. Oi, Marcos, a Camine, como você está, meu querido? Beleza, beleza? Deixa eu ir lá, já, rapidinho, meu celular vai descarregar, vou precisar dele daqui a pouco. Preciso dele carregado. Um minuto, tá? Olha, o Marcos Acamin chegando com a nevozinha.
Voltei. Ainda trouxe bolacha. Deixei a porta do quarto aberta. Espero que o Salenzinho não venha. Não vem não, Salenzinho. Porque tá um calor aqui dentro já. Beijar é bom? Uai, é? Sei lá. Eu não faço isso. E aí, Joel, tudo bem? Entendi. Nossa, que bolacha gostosa. Ué, eu tô com fome. Não sei se a bolacha que é gostosa ou eu que tô com fome. É mesmo, Gê? Ah, foi o Gê, né? Falou? Esse Gê é danado, Gê. Oi, Joel, tudo bem? Ai, ai. Ô, Felipe! Isso é que eu chamo de sextar, meu querido, com você, rapaz. Decidi que eu vou até pro churrasco. Ai, obrigada, Felipe, de coração, fortalecendo a nervosinha de montão. Meu amor, obrigada pelas estrelinhas, tá? Ajudar muito a nervosa. Obrigada por ajudar a pagar os boletos. Ai, ai, gente. Vai, vai, Metinha, Metinha da nervosinha. Sai do canto, minha querida. Obrigada por ajudar, Felipe Oliveira. Você é patrão, viu, patrão? Entrou no grupo? Ou? Oh. Nossa, que bolacha gostosa. Deu até vontade de buscar mais. Vou não. Mas eu tenho vontade. Para... Não, Gê, uai, tá certo, né? Uai, tem... Não é pra isso, não? Se você já era... Entendeu? Tá certo, Gê. Muito bem. Arroche, meu querido. Ai, ai. Eu moro em Juiz de Fora, isso mesmo. É, Emanuel, meu amor, esse jogo aqui é só pra computador, tá, meu anjo? Pra celular, não. Você compra na Steam, beleza? Ai, nossa, Emanuel, olha a barbeiragem da nervosa como vem, né, meu querido? Barbeiragem tem, gente. Se tem uma coisa que nós tem aqui é barbeiragem. Fala disso, você não viu o Mario hoje aqui, né? Também não fui ontem lá, né? Ah, mas ontem não deu, não. Ontem eu tava meio estressada à noite. E aí não fui, não. Ai, Ricardo, seja bem-vindo. Oi, oi, Paulo Henrique, tudo bem contigo, Paulo Henrique? Beleza? Tranquilo? A volta dos que ainda não foram, beleza? Eu não sei porque eu compro bolacha. Eu não sei porque eu compro bolacha, porque aí eu fico com vontade e vou lá e como. Ai, ai. Ai, simbora. Tô numa boa... Eu coloquei o celular pra carregar? Gente! Eu... Agora eu não lembro. Peraí, gente. Um minuto. Minha nossa senhora. Não. Eu não fiz isso, não. Thank you.
Voltei a comer, né? Mas beleza. Eu coloquei o celular, o carregador do celular, mas não coloquei na tomada. Beleza, Felícia? Quer bolacha? Tem. Beijo, Vitória e Gabriele. Maravilhosa. É as últimas, viu? Só mais duas. Eu já comi três, né? Agora mais duas. Biscoito não, é bolacha. Te empresto. Muito bom. Oi, Rafael Ferreira, tudo bem? William Batista, tudo bom? Bom dia, Rafael. Bom dia, Jonatas. David chegando. Por gentileza. Com certeza. Toma aqui. Tem essa. Calma, Emanuel. Tinha 26. E você? Ai, ai, patrão G. Flamengo, Emanuel. Tem 39% de bateria? Ah, tá de boa, vai. Ih, cara, o que foi isso? Nossa senhora, essas voltas aqui é isso, viu, gente? Barbeiragem atrás de barbeiragem. Marlon, tudo bem? Oxi! Tô conseguindo voltar pra rota. Foi? Nossa senhora, que negócio difícil? Chega de bolacha! Tem um pedacinho ali. Gente, muito obrigada pelas 700 reações, hein? Nossa, fico muito feliz, hein? Muito obrigada, meus amores. Que isso, um carrinho aqui, rapaz. De repente, 26? Oi, tudo bem, Pires? Eu não vi, não? O que que eu não vi? Mas quero ver, então. Ó o Jackson chegando ali, rapaz, todo estilo, Jackson. Cabelinho na reta, bigodinho fininho. Tá aí estilo, hein? É, desse jeito aí. Valnei, bom dia. Ah, tá na hora da modera, tá na hora da modera aí, gente. Como pode? Já tô com saudade, Caterine. Maravilhosa! Beijo, bom trabalho, tá? Até mais tarde. Até mais tarde. Converse com nós lá no grupo passado. Johnny! Passando pra já final de semana. É final de semana, Johnny. Passando pra desejar um ótimo final de semana, imaginei. Tudo de bom, sextou. Johnny, sextou com S de saudade. Não, aqui é S de churrasco, patrão Johnny. Meu querido abençoado, um beijo pra você. Um ótimo final de semana, um bom sextou pra você. Aproveita, Johnny, que final de semana passa rápido. Porque tu tá ligado, né? Obrigada por compartilhar também. E sempre tá aí comigo, né? Obrigada, Johnny. Tudo de bom. E nós tá aí, patrão. Pra frente. Ai. O Johnny tá o quê, gente? O que o Johnny tá fazendo? Fortalecendo a nervosinha, tacando o dedo nas estrelinhas. Tá. Era um Reels que eu vi lá no Insta, aí eu deixei salvo, porque eu achei muito interessante, sabe? O que essa pessoa falou nesse vídeo. Vou te mostrar. Me lembrou esse texto que você falou e me lembrou muito bem da situação, do caso, no caso.
Obrigada, Leandro. Você é top, hein? Ô, gente, por que não tá saindo canto, meu? Cadê o patrãozinho? Vem cá, patrãozinho. Empurra aqui pra nós, meu anjo. Empurra esse caminhão, rapaz. Nós tá mó parado aqui. Que isso? Ah, seu danado. Esse Marcos é a Camine mesmo, hein? Ué, por que não vai, gente? Paciência, viu? O que tá acontecendo aqui atrás? Por que não tá saindo do canto? Uai! Soltou aqui a carga rapidinho, licença. Essa Rayana é danada, viu? Uai, meu! O que tá acontecendo? Vai! Tá saindo do canto não, gente. Dá licença, tá? Uai! Negócio diferente é esse, rapaz, que eu nunca vi. Tava quietinho preparando a surpresa. Ai, obrigada, Leandro. Você é nossa senhora. Muito obrigada, tá, meu anjo? Ajuda muito a nervosa. Que isso? Oh! Brincadeira. Voltei. Eu olhando assim, achando estranho, né? Nossa, até fiquei vermelha. Achando estranho aqui. Claro que o caminhão não anda, gente. Tava sem combustível. Você já viu? Já viu o caminhão andar sem combustível? Como assim, Gê? Não pode empurrar, não? Claro que pode. Não resolve isso aí. Anda! Obrigada, Vitória. Você também é muito linda. Muito obrigada. Ô, Mário Lúcio, tudo bem? Ô, Mário Lúcio, cadê você? Veio aqui pra me ver? Calma, respira. Tomei água, né? É porque às vezes eu me empolgo pra falar, Leandro, e aí eu acabo engasgando aqui sem querer, Jesus. Ai, ai! Oi, Rogério da Silva, como é que está, meu queridíssimo? Bom dia! Estou bem. Ah, tá, o chuveiro. Às vezes o chuveiro cai um pouquinho de água, sabe? Do nada. Júlia Menezes, linda! Esse seu cabelo é maravilhoso igual você. É, Gê, você também é, Gê. Patrão Gê é patrão, né? Patrão Gê falou que ele era lindo. Eita, nós. O danado Gê não brinca, não, rapaz. Oi, Meirelles. Chama, Fábio Rodrigues, tudo bem? Rapaz, a festa das estrelas não foi alcançada, gente. Ah, eu não acredito. Vocês deixaram isso acontecer. Brincadeira. Fábio Rodrigues, olha quem tá aí de volta com a gente. Fala, meu querido, como é que tá as coisas? É isso aí. Pra frente se anda, turminha. Ah, galerinha, se você estiver chegando aqui agora, meu Insta tá aí, tá? Fixado no comentário. Felícia Fink com 2K. Ah, então somos nós, né, ô Júlia? Nós duas somos lindas, pronto e maravilhosas. É isso aí, Júlia. Bora, Vitória, Gabriele. Vou falar com sua mãe, sua danada. Brincadeira, brincadeira, tá, Vitória? Me chama de barbeira, mas não pode provar. Pior é que pode, né, gente? Pior é que pode. Vai! Volta! Bora roxando! Ai, ai! Chegou estrelinha, é do patrão G. Ele tá fortalecendo
O G tá fortalecendo. Oi, G, obrigada de montão. G, seja meu patrão. Obrigada, meu amor de coração, por mais cinquentão, tá? Ajuda demais a nervosa. O patrão G veio me ver, mas hoje ele também veio fortalecer. Obrigada, G, é nóis. Obrigada, Marcos. Ai, ai, esse. Ih, rapaz, o tempo tá começando a ficar mais escuro aqui, vai chover. Eu acho que hoje chove, hein? Rapaz, ainda bem que minhas roupas já estão secas. Só dobrar e tirar do varal, né? Não, primeiro eu tiro do varal. De acordo com as regras, né? Não dá pra eu dobrar antes de tirar do varal. Que eu tô falando? O G fortalecendo, né? O G não viaja de caminhão, mesmo assim ele é o meu patrão. Tem medo de dirigir? Tem G, um caminhão. Rapaz, dirigir talvez não, mas ir de passageiro comigo ele tem. Ô, Marcos, você que é top, meu querido. Obrigada pelo carinho de sempre, tá, meu patrão? E vamos pra frente. Você é o quê? É uma? Como assim, Ronaldo? Eu sou o quê do volante? As? Tipo um as de Copa de Ouro? É isso que você tá falando? Lucas Lima! Damião! Vem que vem! A rocha de montão! Eita, deixa eu ir devagarzinho aqui. Diasli! Ah, é o Diasli mesmo! Vem cá, meu amor! Quanto tempo, Diasli! Tá danado esse Diasli, cara! Me abandonou! Diasli, eu vou cantar uma música pra você. Você me deixou saudade. Ai, ai. Patrãozinho, diga assim não, patrãozinho. Você tá deixando saudade daquelas que a gente chora. Ô, Diasli, por que que você foi embora? Bom dia, meu anjo, tudo bem? Pronto. Eu nunca esqueço que o mais importante no final das contas não são quantas pombo você levou, mas sim quantas vezes se colocou de pé após a queda. Que isso, Leon, tá certo, hein, meu querido? Mário, tem nervosinha, na verdade. Tu gravou, Diasli, o quê, meu bem? Me chama de amor. Faz uma barbeiragem. Bom dia de novo, Diasli. Rapaz, como é que tá o homem? Bom demais? Ah, que coisa boa! Eu também tô muito bem, Jasly. Fico feliz que você também esteja. Então vamos compartilhar a felicidade, né, não? Quanto mais felicidade, melhor é. Quem chegou agora foi o nosso querido Wellington. Tu me gravou cantando aí. Aí não brinca comigo, não, Jasly. Aí não, hein? Ixi, Mari, eu vou ter que cobrar pela essa gravação aí, uai. Meus direitos, né, não? Ai, Jesus, brincadeira com você, tá, patrão Jasly? Bora, Raizlan! Bora, André Costa! Vem que vem, de montão! 2 horas e meia? Bora mais meia horinha aí, gente! Bora mais meia horinha com a nervosinha aí! Pra frente! Vai buscar água, tem água, meu bem! Ó, já bebi! O Filipão é meu! Filipão, oxe, Filipão! Agora é assim, hein? Já troquei teu nome, né, Felipe? Obrigada, Felipe! De montão, fortalecendo a nervosinha. De montão também. Aí, gente, estamos quase chegando já nas 2.000 de hoje, é isso mesmo? Vai, Metinha, vai que vai devagarzinho ou rápido, se você quiser. Obrigada, Felipe, você é top, patrão, pra frente. Agora deixa eu colocar a música de novo, porque a música acabou. Vai! Aê! Obrigada, patrão Felipe. Ajuda muito, meu anjo. Abraço pro Ricardo, tudo bem? É, uai, mas tá chegando a 2.000, né, Wellington? A gente já agradece demais aí por estar em 1.700, é isso. Importante que vocês estão me ajudando, né, não? Isso aí, Wellington, pra frente.
30% de bateria aí, ô Marcos Zaccamini? Vira que segue. Ô Marcos, porque você não leva o... Ah, porque não é que você não esteja com carregador, é que você tá na rua, né? Oi, Kelvin, tudo bem? Bom dia. É, eu acabei de entrar num lugarzinho meio difícil aqui, eu vou voltar. Passou... Ai, ai, vou voltar aqui, que aquele lugarzinho é ruim de andar demais, que isso, meu. Oi, Kelvin, bom dia. O nome do jogo é Euro Truck, meu anjo. Bora! Jogar um Truck Euro. Ai, ai. Me chama de barbeira, eu não sou barbeirinha. Ai, ai. Lara, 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 lara. Bora, Claudemir, como é que está você? Vem, vem, vem aqui me ver. Ah, Jesus, pra frente que você anda. Vai! Aí, aí, aí. E aí, Mad, já tá na hora do almoço ou ainda tá no trabalho? Lá, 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 lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Elton, Elton, vem que vem com a nervosinha. Gente, sabe uma coisa que eu tô fazendo que tá deixando a casa mais arrumada? Antes eu sempre gostava de deixar a janela toda aberta, né? Por causa do calor, porque eu gosto que o ar fique mais, sabe? Fico passando e tal. Mas aí, gente, agora eu tô fechando a janela, né, pra testar como seria. E aí, gente, a casa tá ficando mais limpa, vocês acreditam? Só por isso? Eu acho que por eu deixar a janela aberta demais, acaba que entrava muita poeira nos negócios da obra, né? Aí agora tá bem melhor. Essa daqui é pelas últimas quedas. Se perdeu na contagem? Leandro, você é meu patrão. Perdeu a contagem? Olha, eu não sei não, mas se brincar foi umas 12 quedas, mais ou menos? Bom, eu não sei. Mas o que eu sei é que você tá o quê? Fortalecendo a nevozinha, mandando aquelas estrelinhas. Fortalecendo de montão. Obrigada, Leandro. Meu anjo. Meu anjo azul. Meu anjo azul. Ih, lembrei do Anticona agora, Leandro. Esse o quê? Entendi, foi nada aí, não. Lá, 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 lá. Rafael Silva, vem cá, danado. Saudade de você. De quando você acordava de manhã. Só pra voltar a dormir, né? Porque... Ai, ai. É sobre isso. Lá, lá. Lá, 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 lá. Oi, Ítalo Nonato. Como você está, meu anjo? Você tem que trocar de celular, Marcos. Esse seu aí já não tá aguentando mais pressão, não, hein, meu bem? O meu também parou de aguentar a pressão. Aí eu peguei o celular e dei de presente pro meu pai, né? Ele tá mais ou menos assim, né? Vou mandar ele ajeitar agora. Luiz Paulo, tudo bem? Como está você? E aí, mensageiro da Luiz, que é meu querido Leandro. Leandro em dobro. Meu anjo azul, agora sei, não sei o que, sem seu amor. Ai, ai, essa é antiga, viu? Que tem aquela outra música lá. Because to you, ih, rapaz, vai cantar em inglês agora? Halloween tá chegando, Mário, verdade. Eita, vou comprar roupa de Halloween. É dia 30 ou 31 de outubro, né? Eu não sei se o mês é 30. É o último dia do mês, não é? Dá tempo eu comprar umas fantasias, né? Comprar duas, então. O que vocês acham? Ou uma só, pra mim, só no dia de Halloween. É porque geralmente o pessoal faz Halloween, tipo, no, na semana, né? Vai, tipo, se for num sábado, num domingo. Aí a pessoa faz sexta, sábado e domingo. Ai, eu queria tanto ir pra uma festa de Halloween. Nunca fui. Nós tenta, né, Leandro? Nós tenta.
Eu vou comprar, ô Mari, vou ver se eu consigo comprar esse mês, então, uma fantasia, não sei qual ainda, mas aí pra eu vir no dia de Halloween fantasiada, né? Você lembra do ano passado que eu fiz naquela lá? Ficou muito boa, né? Ai, ai. Isso, carne dia 30. Esse mês então é de 30 dias. Eita, gente, me lembrei que dia 15 é o dia do aniversário da minha mãe, tá? Não posso esquecer, não, gente, porque eu sou meio que ruim com data, vocês sabem, né? Me lembre que dia 15 é o dia do aniversário da minha mãe, vai que eu esqueço. Jesus. Eita, nós. Simbora então, né? Vou comprar então. Vamos que vamos, de coração. Será que eu queria uma fantasia de um estrelo? Vim fantasiado de estrelinha. Esse mês é 31 dias, mas o Halloween é só dia 30. Achei que era no dia 31, que era o último dia do mês, sei lá. Mário Luiz, meu querido, brigadão aí, seja bem-vindo. Nossa, eu fiz o ano passado, quem não lembra, né? Quem tava aqui o ano passado me viu que eu fiz. Eu fiz duas fantasias diferentes no dia. Ficou muito bom, inclusive. Ficou bem legal. Foi top demais. Antônio, tudo bom? Edgar. Eu posso inventar uma em casa, né? Mas. Vixe, Maria, no mesmo dia, Leandro? Nossa! Babado! Rafael Campos, bem-vindo. Bom dia, meu querido. Bora! Chama nós, leva eu! Ai, ai, gente. Devagarzinho, pra nevozinha. E Tony, tudo bem? Bom dia, querido. É um domingo? Eita, menino, vai ser bom então. Vai ser bom demais. Domingo e um monte de coisa junto, né? Tá bom então. Carlos Alberto Bezerra, bom dia com alegria. Galerinha, exclamação 75 pra gente chegar nas 2 mil, hein, gente? Exclamação 75 pra vocês mandarem estrelinha grátis pra nervosa, hein? Bora que dá tempo de completar esse 75 e até 11h20. Eu confio, eu tô confiante. Eu tô bem, ô Rafael, você tá bem, meu anjo? Já vai dar 11. É, vai dar 11. Oxe, tu tá aí, é, Theo. Então, já tô pensando aqui, quando é 11h05. Eu vou pegar o celular lá dentro pra comprar meu almoço, pra eu não perder o fricassê. Abri às 11, mas deixa eu dar 11h05, porque vai que não abriu ainda, né? Carlos Horácio! Arrocha, Carlos! Ih, rapaz! Só funciona pra quem nunca mandou, Marcos! Danado! Esse danado aí, rapaz! Vamos lá! Devagarzinho! Eita! Tá bem demais? Então é nóis, Rafael. Também tô boa. Ai, ai. Lá, lá, Eita, nóis. Vamos freando devagarinho. Carlos Horácio é meu padrinho. De que, Carlos? Que isso, Carlos? Não fique triste, não, rapaz. A vida é uma só, a gente tem que aproveitar os momentos bons. Eita, minha nossa. Pra beirar você pode até evitar, né? Mas assim, eu não consigo evitar, então tudo bem. O importante é o que importa, né? Ai, Léo, obrigada por compartilhar, meu amor. É nóis. Gente, dá tempo de chegar nas 800 reações aí. Faltando apenas 41 estrelas. Uma estrela, 41 reação, 41 coração, entendeu? E a gente chega aí, 41 não, 40 agora. Ih, fiquei sem combustível de novo. Ah, não acredito, né? Toda hora nervosinha na estrada sem combustível. Vai andar assim então sem combustível? Tá bom, aí bora. Adorei a ideia. Ai, gente, o caminhão tá andando sem combustível, tá? Segura, segura. Oi, Marino, tudo bem? Bom dia, como está? Sério, Mari? Tu postou o clipe, não? Imagino!
Rafael, Cosme, Cosme, Rafael. A Cosme não, meu, é Campos, Rafael do céu. O que que eu falei, Rafael? Ninguém viu, tá? Ninguém viu. Bora ver aqui, gente. FN, F7. Não vai colocar pra oficina, não. Já sei. Não vai dar certo isso aqui, não, polícia. Não vai dar certo, não. Vou ter que ir na oficina, não tem jeito, não. Acabou o gás. Oi, Deni, tudo bem? Nossa, eu... Você viu aí, ô... como é o nome? Rafael, eu te chamei de muitos nomes, mas o seu que é bom nada, né, meu bem? Eu vi você... E aí, Rafael Silva, meu patrão! Chama ele patrão, não, que ele já fica com raiva de mim. Brincadeira, patrão. Digo, patrão não. É, digo, ilusionista. O nome... Gente, vocês sabem que o Rafael, ele é ilusionista? Ele trabalha com ilusão. Ai, ai. Por que que esse negócio tá devagar, meu? Aê, agora sim. Guilherme! Chama nós. Tu não viu, não? Deixa de conversa, Rafael Campos. Mentira, rapaz. Deixa disso. O Rafael está assistindo comigo. Tem dois Rafael aqui. Rafael Silva e Rafael Campos. Rafael Campos Silva, pronto. Falo com os dois ao mesmo tempo agora. Ihu! Leandro ri, né, Leandro? Danado. Danado, Leandro. Você, rapaz. Ai, ai, ai. Uou, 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 que vida boa. Sapo caiu na lagoa. Tadinho do bichinho. Ele volta, gente. Evandro! Tudo bom? 11h05? Não, 11h03. Vai, 11h05, gente. 11h05 eu vou comprar meu almoço, vai. Nós aqui tem que ser esperto, entendeu? Tem que ser esperto aqui, porque senão for nós fica sem fricassê. Isso se é que hoje tem fricassê, porque se não tiver, então, ó. Aí eu peço depois, não vai ter problema, né? Ei, Cauã Soares! Chama, meu querido, tudo bem contigo? Eu falo com você com certeza, Cauã. Venha mais. Me diz o que você tá fazendo aí. Além de estar aqui, né, meu queridíssimo, claro. Comendo, almoçando, jantando. Esperando pra ver se tem coragem de levantar da cama. Diga pra nós, divide um pouquinho aí do seu dia com a gente. Joselito Dias, obrigada. Bora, Daniel, vem aqui, vem com a nervosinha. Salve o Evandro Cardoso. A minha carga veio aqui só pra deitar. Jesus, acende a luz. Que é isso, patrão? Patrão de bom coração fortalecendo. Que é isso, bebê? Você veio aqui, foi pra me ver mesmo, hein? Tá danado? E o danado aqui tá fazendo o quê? O que que ele tá fazendo? O que que o Leandro tá fazendo aí, gente? Vocês sabem o que que o Leandro está fazendo? Ele está, sabe o quê? Fortalecendo, fortalecendo de montão. Leandro Alves é o meu patrão. Vem que vem, patrão. Vem que vem de coração. Beijo, meu amor. Que é isso aí, rapaz? Já passando da 2000 aí. Que é isso? Tá danado de bom? Tá danado de bom? Tá bom demais? Iu! É pra frente que se anda, Leandro. Com você, meu patrão. Eu vou pra frente assim, entendeu? Voando. Eita, que voo bom, viu? Ihu! Obrigada, Leandro. Rapaz, Leandro, está desafiador aí, rapaz. Cheio de surpresinhas. Cheio de surpresinhas. Agora que já deu 11h05, eu peço licença pra você. Espera aí. Eu tô voltando, viu? Eu só vou pegar ali o meu celular, porque eu tenho que pedir o almoço. Se não for, eu vou perder as partes boas da comida.
Desde cedo assumi minha paixão de ser vaqueiro e ser um campeão. Na vaquejada sempre fui batalhador. Consegui respeito por ser um vencedor. Eu tô cantando fino, vocês estão vendo, né? Quem conhece essa música, gente? Uou, o tempo tá muito bonito, cara. Nossa senhora. Que dia lindo, adoro cantar assim, bem nublado, sabe? Oi, Fábio Augusto, é a primeira vez você aqui, meu anjo. Seja muito bem-vindo. Gente, deixa eu tirar uma foto aqui do tempo pra mostrar pra vocês lá no grupo dos assinantes. Lara, lara, lara. Deixa eu focar lá. Foca. Isso. Canta muito bem, né? Ah, tá bom. Ai, ai. Eu canto, mas não encanto. E aí, Reinaldo, tudo bem com você, queridíssimo? Oh, oh, oh. Quem sabe? Reels? Eita, verdade, né? Cadê os Reels da Nervosa? Eu vou fazer Reels sábado e domingo, tá? Hoje eu não prometo, mas sábado e domingo eu vou fazer Reels aí. Vou gravar uns Reels porque, entendeu? Eu parei com os Reels, eu não gosto de ficar parada assim nas coisas não. Só que hoje eu não vou fazer. Provavelmente não, porque eu quero passar hoje a tarde estudando, porque ontem eu acabei perdendo muito tempo, entendeu? Então hoje eu passo a tarde estudando. Agora sábado e domingo tem Reels, hein, gente? Com certeza. Andy, tudo bem, Andy Ferreira? E aí, Gilberto? É mesmo, Fábio, seja sempre bem-vindo. Sandraque, como é que tá as coisas aí, meu queridíssimo? Chega mais. Oh, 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 oh. Oh, oh. Que isso, Leandro? É mesmo que você fica feliz? Eu fico muito feliz por poder ter proporcionado, poder te proporcionar momentos felizes ainda atrás dessa música linda. E você vai querer ser um campeão. Obrigada por nos proporcionar momentos de tanta alegria. Obrigada mesmo. Ah, que é isso, meu anjo? Eu que agradeço! Que isso! Nossa! Leandro, obrigada por mais quinhentão! O patrão Leandro fortalece de montão! Obrigada, meu anjo! Ajuda muito! Que é isso, bebê? Que é isso? Nossa senhora! Não tava esperando! Que isso, gente? Gente, vai cair uma chuva. Mas vai cair uma chuva tão grande. Leandro, meu amor, muito obrigada pelo carinho, pelo apoio. Obrigada pelas estrelinhas aí. Nossa senhora. Leandro aí pagando meus boletos, gente. É sobre isso, tá? Leandro paga os meus boletos. Eu acho que o restaurante abriu. Chegou mais estrelinha pelo Josué. Ei, já deve estar abrido, não? Abre em 3 minutos, pela mocinha. Josué, meu querido, de coração, muito obrigada. Josué mandou quantas? 18 estrelinhas, mandou estrelinha pela primeira vez. Obrigada, meu anjo, de coração. Não, ô Mário, meu filho, não vai chover não. Vai cair uma água aqui tão grande que eu... Nossa, o tempo acabou de fechar muito. Sabe aquele tempo bem fechado, tá assim, ó. Obrigada, Josué, tá, meu anjo? Muito obrigada mesmo aí por fortalecer. Vai já começar a chover, hein? Ah, chuva hoje vai ter por aqui, tá? Com certeza. Obrigada, tá, Leandro? Nossa, fico muito feliz. E eu achando que a minha Fortalece 2 não ia sair do canto, hein, Leandro? Mas, rapaz, eu acho que ela saiu do canto, foi bem empurrada, viu? Leandro, você sabe cantar essa música toda? Da arquibancada, uma morena me aplaudia com seus cabelos longos, olhos. Essa música é linda demais, meu. Fala, Leandro. Morar no Nordeste e não conhecer essa música, algo tá diferente, né?
Já tem que sair, né, Marcos? Meu amor, não se preocupa, Marcos, a caminho. Um bom dia pra você, tá? Eu espero que você consiga aí achar um carregador, um lugar pra carregar, tá, meu anjo? Beijão pra você, Marcos Acamini. Obrigada pelo carinho, tá? Eu também tô indo, tá, Marcos? Daqui a pouco eu vou também. Ó, mais 5 minutinhos e eu também tô indo, tá, meu anjo? Ah, se não chegou o Rafael Rezende, né? Rafael, rapaz, fala que me ama, né? Rafael é meu amigo de longas datas. Só que eu falei pra ele ontem que amor é esse que não demonstra. Amor falado eu não gosto, eu gosto de amor demonstrado, né não, Leandro? Amor não é uma coisa que a gente demonstra com atitudes? É, entendeu? Amor não é coisa que você só fala não, entendeu? Tem que demonstrar, meu querido. Ai, ai, ai. Inclusive, eu lembro, o vídeo que eu tenho pra te mostrar é exatamente sobre isso. Que eu vi um cara falando, né? Tem gente que fala assim, tipo... Ah, essa mulher é a mulher da minha vida. Mas o que, que você faz pra ela ser a mulher da sua vida? Você demonstra que ela é a mulher da sua vida? Sabe? É um vídeo bem, bem interessante, inclusive. Ah, é, Rafael. Beleza, obrigada. Ai, ai. Olha o Celso aí, bora Celso, chega mais. O nome desse caminhão aqui, esse caminhão é um Renault, tá, o Thierry? Agora não me pergunte o modelo não, que eu não sei. Eu não costumo andar com Renault, então não conheço as marcas, os modelos dele não. É um Renault T 520 CV, é isso que eu sei. Pronto, o resto eu sei não. Ai, ai. Oi, Ribamar. É um Renault T aí, ó. É muito bom, viu, Leandro? Nossa Senhora. É muito bom. Vou te mostrar. Tem um link, eu deixei salvado o link. Deixei. Deixei salvado o link, não. Deixei salvo lá no Insta, entendeu? Naquela negocinho lá que você salva os vídeos. É isso. Alô, Rodrigo, meu querido. Ô, oh, Maicon, me esqueceu, né, rapaz? Beleza. Esquecendo aí, né? Esquecendo a nervosinha, digo nada. Brincadeira, meu patrão. Vai cair água aí também, Maicon? Porque aqui, meu bem, a chuva hoje não vai ser brincadeira, não. Ai, o Mário falou que é um Renault T. T de tombo. É bem isso, tá? É bem isso. Renault T de tombo, gente. Isso mesmo. Olha o tombo que eu dei. Mas olha onde eu cheguei. Só tenho a agradecer. Não dá pra olhar agora. Ah, dá sim. É que meu celular tava carregando, Maicon. Peguei o celular agora, patrão, pra pedir o meu almoço. Só que aí não deu pra pedir ainda, não. Acabei de pegar o celular, meu bem. Você mandou mensagem? Deixa eu olhar o que você falou aqui, homem. Mandou foto. Ixi, Maria. O que é isso? Que conta é essa, menino? O que é isso? Que conta é essa aí, ô Maicon Frade? Não dá pra eu ler agora, não, mas eu vi que tem um monte de número. É isso que eu vi. E vi a foto da sua bebezinha, a coisa mais linda do mundo. Princesa. Como é o nome dela, Maicon, que tu nunca falou pra gente? Ou tu falou e não lembro? Ah, é um parecido, né, Thierry? É, tem um parecido aí com o Aerotruck mesmo. Mas Aerotruck é só pra computador. Bom, gente, eu vou ficando por aqui, tá, meus amores? Vou finalizar que eu também vou pedir meu almoço, chegou a minha hora. Eu queria agradecer a todos vocês pela presença hoje aqui. Obrigada muito. Leandro, nossa! Ô, Leandro! Pera aí. Ai, só tem metade. Deixa eu deixar assim. Ah. Olha aí, ó. Lara. Ah, o nome dela é Lara. Lara é um nome muito lindo. Gente, ai, tá muito lindo o céu, sério, tá muito lindo. Meus amores, a nervosinha tá indo já, mas eu volto amanhã, a partir das 8 horas da manhã novamente, tá?
Leandro, muito obrigada, meu patrão, por super fortalecer hoje aqui pra nervosinha, tá? Saiba que me ajuda muito, que é muito importante sua ajuda também, então muito obrigada. Mário, que veio aqui, a Caterine, Maicon Frade, que veio agora. Té, obrigada pela presença, Marcos Acamini, o meu querido Leandro, não tem nem o que falar, o patrão Jonathan, o Robert, que dormiu, né? Enfim, gente, todo mundo, é porque é muita gente, se eu vou falar, não termino de falar nunca mais, né? Gente, muito obrigada, tá? Nossa, sério, de coração, obrigada pelo carinho de vocês e companhia, né? É sempre, como eu sempre falo, é sempre uma honra estar aqui com vocês, tá bom? Então, gente, grande beijo pra vocês e até amanhã, tá bom? Tchau, meus amores! Tchau, todo mundo! Tchau, Leandro! Ai, gente, são demais. Senhor, Senhor. Ó, vou mandar o drink ali pro Perninha, tá, gente? Vamos lá no Perninha.